Bom dia. Apologize to our invited virtual speakers, then we will switch our language to English. I will only make an quick overview into the program. Bom dia a todos, é um prazer estarmos aqui novamente, mais um ano, mais uma edição das jornadas. Queria começar por agradecer aos membros desta mesa que aqui estão connosco. Começo por agradecer ao Sr. Reitor, que nos honra mais uma vez com a sua presença nestas jornadas e com as suas palavras no início deste dia de trabalhos. Agradeço também ao Sr. Diretor da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, a instituição que acolhe o SIAC e que também está sempre connosco presente nestes momentos. Não posso deixar de agradecer à coordenadora do SIAC, a professora Miriam Tavares, que nos deu o seu voto de confiança e carta branca para a organização destas jornadas. E, finalmente, agradecer à minha colega Filipa, que desde o primeiro momento fez o convite para se juntar à organização e foi um trabalho muito interessante que fizemos as duas, muito harmonioso e muito enriquecedor. Em relação ao programa, nós temos mantido este formato das jornadas, portanto, começamos com um painel temático que se relaciona com algum ponto que tem sido trabalhado no Centro de Investigação em Artes e Comunicação. Este ano escolhemos a investigação baseada na prática e teremos então dois painéis temáticos dedicados a esta área, que é uma área muito importante para o SIAC, quer nas artes, quer na comunicação, e que é a base de alguns projetos e de algumas ofertas formativas que estão ligadas ao nosso centro. De seguida, depois destes painéis, que serão painéis internacionais, em que usaremos o inglês preferencialmente como linguagem, passaremos então para as apresentações habituais do SIAC. Teremos painéis em que investigadores de todo o país vêm mostrar-nos os resultados intermédios e os resultados finais das suas investigações. Começamos por uma mesa dedicada aos estudos de ciências da comunicação e à sua ligação com a comunidade. Portanto, teremos quatro projetos, uma perspectiva da academia para a sociedade. O que é que estes projetos trazem para a comunidade? Seguida, passamos para uma mesa logo depois do almoço dedicada aos estudos fílmicos, uma área tradicional no SIAC, que está lá desde a sua gênese, e teremos a apresentação de três projetos, um deles financiado pela Fundação para a Ciência e Tecnologia, coordenado pela professora Ana Isabel Soares. Passamos depois para o momento da apresentação das nossas coleções, e aqui teremos uma estreia. Será apresentada a coleção dos processos de criação, que foi trabalhada no último ano e que será então hoje apresentado todo esse trabalho. Uma série de publicações e um site dedicado a esse tema. E, finalmente, teremos connosco o Centro de Estudos Galegos a apresentar uma coleção do centro que foi criada pelo professor Pedro Ferré e que tem sido coordenada pela professora Maria Botano Vilar. Esta é a nossa ponte para o momento final das jornadas, que é um momento especial, um momento de homenagem ao professor emérito Pedro Ferré, que será aqui reconhecido pelo seu trabalho e pela sua carreira num momento mais especial, então, deste dia. Não queria deixar de dizer uma nota em relação ao dia de amanhã. O nosso investigador Jorge Carrega fará hoje uma intervenção relativa à coleção de cartazes de cinema que está patente no Museu Municipal de Faro, e amanhã teremos uma visita guiada gratuita. Portanto, aqueles que estiverem interessados poderão inscrever-se através do site do SIAC para fazer essa visita com o Jorge. Muito obrigada a todos e passo então à Filipa. Bom dia, vou tentar dizer umas breves palavras em inglês. Vamos alternando assim o inglês e o português. Então, good morning. I would like to also to welcome and thank the rector of the University of Algarve, the director of the Faculty of Humanities and Social Sciences, and our guest speakers, Professors Nico Carpentier, Professor Craig Weir, Paula Caspão, Pedro Alves da Veiga, for attending this 16th edition of the SIAC seminar, as well as the invited speakers of the session we dedicate to Professor Pedro Ferré, and to greet Professor Miriam, SIAC's coordinator, and my organization colleague, Susanna. And thank you all for your presence and to SIAC collaborators for attending this meeting. So
Based here at the University of the Algarve, SIAC is also formed by the Theatre and Film School from the Polytechnic of Lisbon, the Higher Institute of Maia, the Polytechnic Institute of Santarém, the Higher Institute of Advanced Technologies, and the Open University. So our research fields range from artistic, cultural, and literary studies to communication and media studies. So there's this interdisciplinarity in our nature, which we embrace and take advantage of in most of the projects we undertake. And this edition of the SIAC seminar is an example of that, having as main theme focus the practice-based research, which has been developed by SIAC researchers mostly within the scope of the PhD program in Media Art Digital, Digital Media Art, with already considerable accumulated experience and very interesting artifacts conceived. We also wanted to look at other approaches, more or less contiguous, that interest us in the intersection between arts and communication. So we are very honored, very pleased to welcome such valuable contributions and perspectives, which we'll have the opportunity to focus on and to debate through the day. So thank you very much, and guys, my. Bom, bom dia a todos. Queria começar por agradecer uma vez mais ao nosso reitor e querido colega Paulo Águas, que desde o começo, desde o seu primeiro mandato e agora no segundo mandato, continuando a tradição de estar sempre presente nas nossas jornadas. Queria agradecer também ao colega, querido amigo, colega e atualmente diretor da nossa Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, que também tem nos acompanhado, a faculdade como um todo, e mais recentemente o professor Luiz tem nos dado, enfim, o prazer e a honra da sua presença. E isso pode parecer uma mera formalidade, mas não é, porque de facto a presença das pessoas é uma marca efetiva do seu apoio. É sinal de que essas pessoas se preocupam com aquilo que nós fazemos e que, de fato, aquilo que nós fazemos interessa para a instituição. Portanto, essa aparente mera formalidade desse agradecimento, na verdade, é um agradecimento profundo pelo apoio que quer a faculdade, quer a instituição Universidade do Algarve, tem dado ao SIAC ao longo desses anos. O SIAC, como já foi dito aqui, é um centro de investigação em artes e comunicação e muito mais. Na verdade, nos últimos anos, nós temos atraído como investigadores e colaboradores colegas de outras áreas, como é o caso da literatura, e mais recentemente, uma área que é da comunicação, mas é uma comunicação mais voltada para a questão da interculturalidade e também das questões ligadas à comunicação de ciência, com um grupo novo que recentemente entrou no SIAC, coordenado pelo professor Célio, e também colegas da Escola de Hotelaria e Turismo, aqui da universidade, que trabalham entre a literatura e o turismo e que tem também, que entraram recentemente no centro e, portanto, o nosso centro tem conseguido manter a sua identidade, apesar dessa grande diversidade de áreas, mas todas elas se tocam naquilo que é o interesse em criar uma investigação que seja pensada no campo das humanidades e das ciências sociais, porque são muito importantes. Estamos sempre a falar sobre as tecnologias e, de fato, nós também trabalhamos muito no campo das novas tecnologias, mas sem essa base humana que nós temos e sem essa forma de inter-relação que nós criamos entre todos os projetos, entre todos os investigadores,
dificilmente as tecnologias iam funcionar sozinha. Portanto, elas precisam de nós e precisam que nós pensemos sobre elas de forma muito ativa e cada vez mais ativa e cada vez mais consciente do papel que ela tem nas nossas vidas. Portanto, essa é também uma das grandes preocupações do SIAC. E por isso que nós realizamos, no começo, realizávamos duas vezes por ano. Aliás, temos aqui hoje a presença da primeira organizadora das jornadas, a professora Gabriela Borges, que voltou ao seio da Universidade do Algarve recentemente. E ao SIAC ela sempre esteve, portanto, nunca saiu do SIAC. E depois passamos a essa modalidade anual, porque se tornou mais complicado manter as duas jornadas por ano, mas temos sempre o prazer de contar com convidados externos, como é o caso hoje, que muito nos... Enfim, que são pessoas que trabalham com a área, que têm absolutamente tudo a ver com o trabalho que desenvolvemos aqui no SIAC, e que também vão partilhar a sua experiência com outros investigadores que já trabalham conosco há mais tempo. E temos também aqui alunos de Ciências da Comunicação, e temos também uma das coisas que o SIAC tem feito é tentar mostrar que a investigação não é algo que só faz a partir de uma determinada faixa da nossa vida acadêmica, mas que pode se começar desde cedo, e nós temos incentivado isso através dos estágios que são realizados no SIAC por alunos de Ciências da Comunicação e do Design, ou então também de bolsas de iniciação científica, como é o caso do nosso bolseiro Yudi, que está aqui hoje a fazer o registro, e que vem das artes visuais e que tem trabalhado em vários projetos também de criação artística. Portanto, a ideia do SIAC é promover essa humanização da investigação e investigação no campo das humanidades, ao mesmo tempo que mostra que um centro de investigação não é um lugar fechado e inacessível, mas, pelo contrário, é um lugar que, fazendo parte de uma universidade pública e sendo financiado por uma instituição pública, tem o dever, tem a obrigação de devolver à comunidade tudo aquilo que nos é dado. Portanto, é isso que nós fazemos também através das jornadas. Não queria deixar de agradecer, como palavra quase final, as organizadoras do evento, a Suzana e a Filipa, que tiveram um grande trabalho em organizar esse evento, com a ajuda do Juan, incansável, e da Joana, também incansável, e agora da Marta, nossa nova integrada como estagiária do SIAC, e todos aqueles que participaram nessa organização, e o que nos estão a ajudar hoje, os serviços de informática, que têm sido sempre... enfim, são fundamentais nesse processo todo, não só nos ajudando nessa transmissão, mas em tudo aquilo que nós precisamos em termos de apoio nessa área. Portanto, os serviços de informática, deixo aqui também um agradecimento especial. No fundo, um agradecimento especial à Universidade do Algarve, com todos os seus serviços que nos têm apoiado, e dizer que esse ano... completa 20 anos que eu comecei a dar aulas aqui na Universidade do Algarve. É um ano, enfim, vale a pena para mim, pelo menos, comemorar. Foram 20 anos muito interessantes. Eu espero que venham mais, não sei se 20, que eu acho que não aguento mais, mas pelo menos aí mais uns 15. E, por outro lado, e só para terminar, essas jornadas também têm, para mim, um significado muito especial, porque nós vamos, aproveitamos esse momento, que é um momento de festa, que é um momento de encontro, para homenagearmos o professor Pedro Ferré, que foi uma pessoa que esteve desde sempre, continua a estar ligado ao SIAC, ao Conselho Científico do SIAC, e que recentemente se reformou como professor catedrático da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais da nossa universidade, e que nós não poderíamos deixar de trazer hoje pessoas que falem sobre a grande obra que ele tem, a grande pessoa que ele é como investigador, como ser humano, como professor ao longo desses anos todos. E, portanto, vão ser umas jornadas realmente, para mim, duplamente comemorativas, pelos 20 anos de eu estar na Universidade do Algarve e por estarmos também a comemorar, de alguma forma, o professor Pedro e o seu trabalho dentro do SIAC e na Universidade do Algarve. Então, muito obrigada a todos que vieram hoje, que estão aqui, que nos acompanham até o final do dia.
Coragem, vai correr bem. E passo então a palavra agora ao Luiz. Muito bom dia. Good morning. I'm sorry, I prepared something in Portuguese, so I apologize. Começo por cumprimentar o magnífico reitor, o professor Paulo Águas, professor Miriam Tavares, colega de faculdade e coordenadora, portanto, do SIAC, e a Susana Costa e a Ana Filipa, portanto, da comissão organizadora deste evento. A professora Miriam fez referência à minha presença em alguns dos últimos eventos. E eu tenho aqui uma nota relativamente a isso. Não tanto pela minha presença nestes breves 20 dias do meu mandato, mas porque demonstra a dinâmica deste centro de investigação. Nestes 20 dias fui convidado para 3 eventos, todos diferentes. Lançamento de um livro de um investigador do centro, inauguração de uma exposição com trabalhos de alunos e ex-alunos numa galeria em parceria, portanto, com o município de Faro, e hoje para as jornadas que celebram, no fundo, os 20 anos também deste centro de investigação. Penso que não precisamos de mais exemplos para demonstrar a vitalidade, a relevância deste centro de investigação e daquilo que tem sido a sua ação na promoção do ensino, da investigação, da divulgação, da disseminação do que é arte. E recordo, inclusive, algo que a professora Miriam dizia num dos eventos, no caso, é quando da inauguração da exposição dos trabalhos dos ex-alunos, de quando um artista expõe, está-se a expor. Para mim, enquanto psicólogo, obviamente que isto é fácil de entender. E mais do que o artista estar a expor-se, estar a abrir aquilo que é o seu self, cria oportunidade é que os outros também abram o seu self. Porque aquilo que eu crio não é necessariamente a percepção que tem quem vai desfrutar desse produto. Portanto, parabéns pela vossa dinâmica, pelas vossas iniciativas e que venham mais 20. A segunda nota está associada, obviamente, às próprias jornadas e não poderia deixar de fazer referência aqui à iniciativa de homenagem ao professor Pedro Ferrer, professor emérito da Universidade do Algarve, ex-presidente do Conselho Científico, mais que um mandato, com quem tive a oportunidade de partilhar funções, ele enquanto Presidente do Científico e eu enquanto Presidente do Conselho Pedagógico. Portanto, a nossa relação assumiu, para além do dia-a-dia da faculdade, também do ponto de vista institucional, e considero total justiça que se aproveite esta oportunidade para realçar aquilo que foi a atividade científica do professor Pedro Ferrer relativamente aos estudos ibéricos e, de uma forma muito relevante, àquilo que foi a catalogação e a inventariação do romanceiro português. Portanto, muitos parabéns pela vossa iniciativa e por terem considerado, na celebração dos 20 anos, esta homenagem. Cumprimentar, portanto, todos os demais colegas que aqui estão presentes, keynote speakers, professores, alunos, investigadores e desejar-vos uma excelente jornada de trabalho e o maior sucesso, obviamente, para o SIAC. Muito obrigado. Bom dia.
Eu vou falar em inglês. Sorry, I'm going to speak in Portuguese. It will be faster, and we need time because I was not planning to stay here because I have no time. I have lots of things to do. But I decided to assist to your conference, so I should be as fast as I can in order to attend to your conference. So thank you very much, Nico and Greg, to be here today. Cumprimentar a Sra. Diretora do SEAC, o Sr. Diretor da Faculdade de Ciências Humanas e Sociais e as organizadoras, a Susana e a Ana Filipe, organizadoras destas 16ª jornadas. Cumprimentar naturalmente todos os investigadores, todos os estudantes que estão aqui e aqueles que nos seguem via canal do YouTube da Universidade do Algarve. O que é que eu devo poder dizer de uma forma relativamente breve é que sinto-me muito ausente e por isso tenho necessidade de aparecer de vez em quando, porque de facto, como aqui já foi dito, são inúmeras as atividades desenvolvidas pelo SEAC. O SEAC tem um papel importantíssimo na sua área de atuação. Como aqui já foi referido, é um centro de investigação que não fica no espaço da Universidade do Algarve, com os polos na Universidade Aberta, no Politécnico de Lisboa, no Politécnico de Santarém. Isso deve ser realçado, todo o trabalho que deve vir a ser desenvolvido. Depois está numa área, de facto, de eu já não sei se já não é fronteira, acho que as fronteiras já foram ultrapassadas, misturando a tecnologia com a arte, com um impacto na sociedade que é muito notório e muito distinto de outras áreas. Agora não estou a dizer que uma é melhor do que outra, são diferentes. Uma coisa é aquela área laboratorial, em que tudo acontece em quatro paredes e em que tem que estar tudo fechado, tem que estar tudo imunizado. Não, aqui tem que estar contaminado, tem que ir para fora, tem que expor, tem que... É dessa forma que o SEAC trabalha. E, portanto, eu tenho que, por um lado, me penitenciar pelas sucessivas ausências, porque não consigo ir, na maior parte das vezes, às vossas sucessivas iniciativas que desenvolvem. Dar-vos os parabéns, esperar que vamos ter aí trabalho no final do ano com a avaliação da FCT, que tudo possa correr bem, e obviamente tudo vai ser um reflexo do trabalho que tem sido desenvolvido nestes últimos anos. E também, naturalmente, não devo deixar de fazer aqui uma referência à oportunidade, infelizmente eu não posso estar no final do dia, ou melhor, é o momento que vai ocorrer aqui no final, com homenagem ao professor emérito Pedro Ferré, que tive o prazer também de ser colega na equipa reitoral liderada pelo António Branco. Fui colega do Pedro, e resta-me a todos desejar um excelente dia de trabalho, umas excelentes jornadas, e bem-aja ao SEAC. Tá? Muito obrigado. Então, prosseguimos então com o nosso primeiro painel temático. Eu vou apresentá-lo em inglês e a conversa vai decorrer então em inglês. Vou apresentá-lo muito brevemente para que o Sr. Reitor tenha a oportunidade de assistir a todas as duas intervenções e participar no debate.
So this intervention that we, these interventions that we gathered here in this panel are based on distinct contexts and backgrounds, which we put in dialogue because they intersect some of our interests and modes of doing research. So on one side, we have Professor Craig Veer, from the Montfort University, who will share with us some of what he's described and discussed in the comprehensive the Routledge International Handbook of Practice-Based Research, which was edited just this year. And it is a reflection that will be so useful to SIAC researchers who develop research in relation to their artistic practices. On the other hand, we have Professor Nicole Carpentier, who will address heart space research and more specifically its use in the field of communication and media studies. This perspective will be for sure particularly interesting for our researchers who also develop their teaching practice and deal with challenges such as the media literacy of their students, namely in its creativity dimension. So we start precisely with Professor Carpentier, extraordinary professor at Charles University in Prague. Extraordinary. Professor Carpentier is the president of the International Association for Media and Communication Research, research fellow at Loughborough University, and we can say that framed in theory of discourse, he develops research and scientific production in the fields of communication, politics, culture, and I'm quoting, with particular attention to war and conflict. What are they? Ideology, participation, and democracy. In addition to giving us his perspective on arts-based research in communication and media studies, Professor Carpentier will also introduce us to the project Silencing and Silencing Nature. So, please. Thank you. Thank you so much for a lovely, extensive, and actually correct introduction, which I very much appreciate. It's a pleasure to be here. And if you don't terribly mind, I'll use some visual support. And I probably should switch. Might need some help too. Can you look at the project? Your presentation. Yes. Okay. I even didn't need the help, apart from one little detail. So, again, thanks for having me here. And I'll have a talk with two parts, even if I must confess that my mind is a bit with Ukraine, as you can imagine, and I'm sure I'm not the only one. But that should not spoil the fun at this moment. First part will be a bit of an explanation of what arts-based research is, because it's quite particular. It has quite a lot of different meanings that generate sufficient misunderstandings. So I think it's good that I explain what I mean when I'm referring to arts-based research. And second, that is called the narcissistic part of my presentation. I'll explain a bit how I've been working with ABR in one particular project called Silencing on Silencing Nature. I'll focus on one sub-project, which is called the Wolf Talks. So I'll take you through these two parts. The starting point, though, is that when in academia we look at our own communicational practices, it's quite obvious that writing is still the hegemonic mode
of communication, together actually with the oral presentation, what we are having here right now. But academia is grounded in writing. And just to be very clear, nothing against writing. I and many others adore books. We adore writing books and articles and whatever format. Writing is a key component of our academic practice. It has assisted us in generating knowledge for centuries. And it is extremely important. But I would also like to argue that maybe we can expand our repertoire. We can look at different repertoires to communicate academic knowledge. And given the fact that the communicative repertoires of academia are intersecting with knowledge production itself, it's also contributing to knowledge production itself. Right? And I'm sure that you are very familiar with the idea that maybe we write the text, but also the text writes us. And that idea, of course, also implies that we are very much part of this world of knowledge production, and our communicative tools are as well. Now, there have been many, many, and I'm not going to go into detail into a slide that you can hardly read anyway, there are many different ways of extending our communicative repertoires. Science communication has been experimenting with this. In particular, visual anthropology has been using film and photography extensively and for decades and decades. And if you look at Margaret Mead's work and together with Bateson on photography, this is highly innovative but very old usages of non-written texts as academic repertoires. But I want to focus on the last one, which is the arts-based research, as one of these areas where we have been moving outside and beyond the written text. And I should immediately point out that there is a difference between arts-based research, which is an academic practice, and artistic research, which is, you might have guessed it, an artistic practice. And one way of understanding the difference is the concept of research-based arts, which is still very much part of the field of the arts. My argument, and the best way to understand the way that I have been using arts-based research, is to see it as part of academia extending into the field in a Bourdieu sense, into the field of the arts. Right? So that's how I see arts-based research. To add to the confusion, our Canadian colleagues are using a totally different concept. They talk about research creation. Very helpful. We love them for it. It's very, very close to arts-based research. I would argue it's the same, but they simply use a different label, just for you to know. So if you, in particular to Quebec, if you go to Quebec, you'll find a lot of interest in recherche création, as they would then pronounce it. But I want to focus, of course, on arts-based research. It is part of the artistic turn in social sciences and humanities. And yes, I know there have been many turns, cultural turns, linguistic turns. We're all quite dizzy because we've been turning around for too many times. But there is also something as the artistic turn, where we move into the use of these artistic repertoires. And there's been, if you look at, say, the development of arts-based research, there have been quite some early work, but especially in the 1990s and 2000s, you'll find this emphasis and the label of arts-based research being used. There's one book I want to flesh out here, Patricia Levy's Method Meets Art, Arts-Based Research Practice, which is, I think, a really good and helpful introduction. I also think she's overstating the case when she's arguing for arts-based research as a third paradigm. That might be pushing it slightly too far, but it does bring out some interesting concepts. And I think that the idea of resonance that she uses to distinguish the paradigm of arts-based research from quantitative and qualitative paradigms is extremely helpful and promising, because it allows us to think about arts-based research and knowledge as something that has an effective dimension. In other words, you can feel knowledge. And that idea is crucial to what arts-based research is. You can feel knowledge, you can experience knowledge. It is not a pure rational project anymore. And if you look at the table of contents of arts, of Meta Meets Arts, you'll find a wonderful list of all the different
artistic disciplines that can be activated. Music is method, is there dance? And there is a famous question that I sometimes do ask my PhD students, can you dance your PhD? And of course you can. Well, some of us can. I'm not sure that everybody should try for medical reasons. That might not always be good, but you can. Of course you can. You can translate academic knowledge into bodily movement. That is perfectly possible. And that would be very much of an arts-based research. Closer to the field of communication and media studies, the use of film, the use of documentary, right, the creative treatment of reality as it was originally defined, also the use of visual arts. And for those who are doing PhD studies, others have gone before. This is, I think, one of my favorite examples, Nick Susami's On Flattering. It's a comic book. It uses the comic as a repertoire to communicate academic knowledge to organize a philosophical treatise. Why? Why should we do this? Because we are bored? Well, nah. There are a couple of good reasons. It's a precious tool to generate knowledge production. Remember what I said, right? Knowledge communication and knowledge production are integrated. So if we do arts-based research, we find new ways of producing knowledge. And that is valuable in itself. We extend the definition of knowledge by including the more effective dimensions of knowledge. We allow for more complicated subject positions, so-called artademic. It's a terrible word. I know, it's not really English. It's the best I have, though. It is integrating the academic and the artist into one concept. It actually is referring to a more hybrid subject position that we can start developing and using. It allows us to engage in respectful dialogues with other fields, and it allows us to reach more diversified audiences. These are the classic elements that ground the argumentation for arts-based research. Is this perfect? Nah. It's great to say we need to feel knowledge, but if half of your colleagues think that you've lost your marbles, then that doesn't work too well. Right? So acceptance is clearly a problem. The idea that knowledge is purely rational is a very hegemonic one, and to change that is a very difficult thing. The complexity of hybrid subject positions is also something that I live through. We all live through in many different ways, but combining being an artist and an academic is not an easy thing. In old sociology, we had something called role conflicts. And that obviously comes up here in maybe more contemporary discourse theoretical terms. It would be the confrontation between different subject positions, but it does produce all sorts of requirements that are very hard to fulfill. It's pleasing two masters instead of one, if you want to have it in a simple version. It's great to organize a respectful dialogue, but academics still think they're the center of the world. We are the centers of knowledge production, and we define ourselves as such. We have a hard time acknowledging that other parts of the social are equally valid in producing knowledge, including the arts, including civil society, including business. Obviously, they do produce knowledge, but we find ourselves still at the center, right? The empire of academia still holds somehow. And reaching diversified audiences, brilliant. But if you use art-based methods, you run into what Bourdieu called the distinction. Obviously, the arts are not that accessible themselves. They also have their exclusionary practices. You do reach a broader audience, but it's not that you will reach all of a sudden everybody. There is something in the arts that is called the white cube. The white cube excludes. It is not the most invitational space in the world, and we should not forget that. So, part one. Part two, how it all began. This was research done on Cyprus. The book you see there, Discursive Material Not, it was a project that was a fairly traditional research project in conflict transformation. You know the history of Cyprus a bit. It's a divided island with a long-standing conflict, which is called the Cyprus problem. I was interested in community media and participatory practices in trying to overcome the divide. I wrote a book about it. What do academics do? They write a book about it, obviously. And then when I had the book, I was thinking what to do. Should I go on talks
right? As academics then do, have a little tour and try to persuade people that my ideas are at least as brilliant as others. Obviously, I did that. But I thought maybe I should come up with a different format, and maybe I should try to actually embody the conclusions of my research into an exhibition. And that became the Respublica project. The project was about community media. I activated community media activists who are extremely creative in the first place, and I invited them into an exhibition. And that became an arts exhibition called Respublica. It is responsible for at least half of the gray hairs on my head. The other fell out, but if you're interested, the catalog is called Respublica. It's open access. It's a brilliant layout, a piece of work. I'm very, very happy with it. I didn't do the layouting myself for obvious reasons. But that put me on a trajectory to start thinking about using arts-based research more and possibly better. And that became Silencing Unsilencing Nature. Part of a project on environmental communication, it raises a number of very basic questions and problems. One starts from the idea that we have been silencing nature to a very high degree through ideological projects such as anthropocentric ideologies. We see ourselves as the center of the universe, obviously, which entitles us to handle nature in a more instrumentalist way, in ways that pleases us, and in the process, we basically destroy the planet. Short version. If you want to see some evidence in relationship to wolves, you see there a memorial, vluk. Now I'm going to teach you one Czech word. Vluk means wolf in Czech. This is the place where the last wolf was shot in the Czech lands in 1914. It was obviously still part of the Austrian-Hungarian Empire, but that's the place where the last wolf died. The wolf has almost been exterminated. The wolf is coming back, but at that stage, the wolf was virtually exterminated in Europe and actually also in North America. We've been silencing nature in many different ways, including our symbolic representations, fairy tales, where the wolf is a threat, a monster, films, if you're interested in 300, and Frank Miller's original cartoon, but also the filmic version of that, you'll see that the wolf is represented as a monster that needs to be killed. There are exceptions. We've also been celebrating the wolf in a number of cases. Indigenous people obviously have a long history, but if you look at the dominant ways of thinking about the wolf, then it's not a good story. It's a story about silencing the wolf. So my question in that project was, can we unsilence nature? Can we find ways of speaking on behalf of nature that are more empathic, that move away from anthropocentric discourses that allow us actually to speak from the perspective of the wolf? Wolf in Latin, another word you need to know, is lupus. So can we speak from a lupocentric perspective? Of course, we are humans. We can never take the place of a wolf. But can we speak from nature, from the wolf, in an empathic way, from a way that understands their perspective? Now, we've been doing that when it comes to humans. If we talk about post-colonial theory, there's a lot of emphasis on silencing the subaltern. Said's work, Spivak's work, is very much about that. It's about writing back to empire. The question is, can we write back to the human? Can we write back to industry? Can we write back to civilization? It has been done in quite a number of ways. One of my favorites, the animal takeover fantasy, the idea that at some point animals will have their revenge and take control of the planet. One example that you might know, The Hitchhiker's Guide to the Galaxy, where the mice actually rule the planet and actually have built it in the first place. There are many other examples of these animal takeover fantasies and many ways of unsilencing nature. But what I wanted to do was to work with wolves
and try to come up with an artistic, an arts-based research project that would allow wolves to speak from their perspective. And then the idea was triggered by a Swedish art center, Färgfabriken, it's the color factory in English, where they had a project running, which is called Lyssna, listen in English. And it was very much about listening to nature through the work with youngsters. And they asked me to organize a workshop for them. And I don't know how good your Swedish is, but yep, that's the invitation for the workshop. And the idea was that we would organize an exhibition together with a group of youngsters where they would work on silencing one particular part of nature. Interestingly enough, they chose weeds. You have plants, these are legitimate plants, and then you have weeds, they're illegitimate plants. We destroy them happily because we think they're a nuisance. They wanted to take the position of weeds and talk on behalf of weeds. And this is actually the workshop in the Färgfabriken, and they produced a wonderful exhibition on silencing weeds. Obviously, we're all aware that weeds has different meanings in different cultures and different languages, but I will not go into that. I think their parents were slightly concerned at first, but then we explained the notion in Swedish. By the way, the difference between plants and weeds is very straightforward. It's gräs and ogräs, non-gräs, non-plants, literally. So we were working with these dynamics. That brought me to the wolf talks. And that's the very last example I'll show you. Because I had been using photography to give voice to wolves before. And these are some of these photographs where I actually used the wolves in the Prague Zoo, made portraits of them so that they would actually have their eyes visible. I spent quite a lot of time doing an ethnographic biological study with the wolves, and much to my satisfaction, the wolves actually started to recognize me. They didn't have me for lunch. There was a large glass plate in between, so I was safe. But that was the first layer of this photographic project. I added cat face filters to them to show how we actually silence and ridiculize and de-animalize them. And then I had them ask philosophical questions, which are the superimposed questions that you see. But in Wolf Talks, I added one dimension to it, and you see it on this screen. I actually used voice actors and had the wolves speak. Each of them had a talk for about 2 minutes. And if you were there, you had a QR code, you could listen to the wolf explaining, talking a human language, explaining to us how the silencing, unsilencing nature functions, and explaining us their perspective as a wolf on that oppressive set of practices, but also on the resistance they could organize towards these oppressive human practices. These pictures were all over Prague, so it was a project in collaboration with Photograph. This is actually one of my favorites because it was in a bank, right? Can you imagine? Art goes into the world of finance. But we had them in different locations all over Prague. We organized wolf walks, so you could go and listen to these wolves. We then extended it to different locations, including the last ones, which were in February this month, only a few weeks ago in Pakistan. So you actually see, well, sorry for my face, this was not my idea to have my face there. But this is in Lahore in Pakistan, where, by the way, the wolf in Pakistan is in more or less the same position of total extinction. So it's quite an appropriate location. If you're interested, you can actually listen to the wolves because they're also online. So if you want to listen to their talks, there are 12 of them. They're only 2 or 3 minutes, so you will survive. They're very, very clever wolves. They read Derrida and Foucault. They're a bit arrogant, though, because they will explain you that they're just as good as you are. And maybe they make you feel a bit silly that you haven't read enough about Laura Mulvey and the male gaze. So they're challenging you. And that concept actually allows you to experience the logics of silencing and unsilencing. So if you go to that website, select your wolf, listen to the wolf,
and enjoy the Wolf Talk. If you want to read more, there's a special issue we did on Ars-based research. It's open access, free download. And now to wrap up and shut up. We can do a couple of things with these kinds of Ars-based research projects. We can strengthen counter-hegemonic projects. In this particular case, we can disrupt the silencing of nature. We can actually disrupt something which is called speciesism, racism towards animals, if you want to have it defined in a very sloppy way. But we can also disrupt artist elitist discourses, right, by bringing in youngsters into the arts world, for instance. But we can also disrupt academic practices. We can disrupt standardized ways of communicating knowledge, not to destroy them, but to improve and expand them, not to replace them, but to complement them. And I think that is extremely useful also for academic research as a whole. Thank you. Vamos, se calhar deixamos as questões para os dois nossos convidados e eu e então fazemos change. And then afterwards we talk about it. Okay. You know, change places. Your... Yeah. It's not very well. It's going to get complicated. Absolutely. Thank you. So Professor Craig Veer is a research professor at the Montfort University, where he directs the Creative Artificial Intelligence and Robotics Lab in the Institute of Creative Technologies, Musical, Digital Performance, Creative Technologies, Artificial Intelligence, and I'm quoting, gaming, mixed reality, and robotics are among his research fields. He has considerable experience in practice-based research with emerging technologies, and besides giving us his perspective on practice-based research, Professor Veer will also present us his current research project, DigiScore, which has earned $2 million. So thank you, Professor. Thank you. Thank you very much. Thank you to the organizers for inviting me here. And also thank you to Nico. Wonderful talk, and I don't think there's anything that I'm going to say that negates or contradicts anything that Nico said. So I'd like to see it as building or upon everything that that Nico has mentioned here. As mentioned, I've been awarded a relatively large ERC grant on the digital score, which is a practice-based research project, and I will be discussing that. But please engage with us. So if you don't get an opportunity to ask any questions today, or there's something you wish to ask, then post, tag, speak to me directly, challenge, inspire us. You know, just you are warmly welcome to engage with this project. But what I want to do today, really, is to try and bring these two things together. The book, the Routledge International Handbook of Practice-Based Research, which was a three-year project released in January this year, so it's hot off the press, with my Digital Score project, which is a practice-based research project. I want to try and introduce the systematic approach for practice-based research that we outline in the Routledge Handbook, and also to illustrate that approach as applied to my current five-year research project. So just a little overview of those two things. The Routledge Handbook of Practice-Based Research, we use the term practice-based research because that for us is the umbrella term of every other flavor of research that's in there. Artistic practice, artistic research, assets research, practice-led research, practice, you know, all of those things, evidence-based practice. We claim, you know, we are looking at that as an overview. So we have an 800-page handbook
featuring contributors, 50 plus authors from four continents across 50 chapters. It's edited by myself, and you will recognize, if you're involved in practice-based research, Linda and Ernest's name, who were my consultant editors. It is purposefully inclusive. We draw upon expertise from a very broad range of disciplines and approaches and flavors, including education, science-based, practice-based research or evidence-based research, medical, as well as the usual arts and design, software development, those kind of things. And the book is really split into five main sections: practice-based research, knowledge, method, the PhDs, and I can't remember, I think there's 20 or 30 case studies by practitioner-based researchers. Also as well, we've gone for a very broad range from the emerging PhD candidates to distinguished extraordinary professors, so they're contributing to it, and also aiming for a demographic and a cultural split as well. So that's the stuff in blue. In green is my research. So this is a 5-year research project funded by an ERC Consolidator grant. It is investigating the technological transformation of the music score. It is designed around 50 plus case studies. It is predominantly practice-based. It expands on my book. We do write books. We talk about books and all of that as well. But actually, I'm a doer. I am a practitioner researcher. I am on the inside of my practice, and the research comes with me inside that practice. So I suppose that's the bias that I'm going to present today. I'm also the PI of this research, but it also includes partners from around the planet because I want it to be a global concern, a community-based influence into my research. Forgive me if I speak too quickly. When I get excited about research, I tend to speed up. So I'll try and breathe deeply and calm down, slow it. But what I want to do is just offer you some of the basic insights that we as the consultant editor team, were able to condense down into basic principles that underpins the whole of the practice-based research handbook and also my practice-based research. And we supply a definition. And again, practice-based research is this umbrella term that should be covering all of the different flavors that are in there. But we posit that the basic principle of practice-based research is it is a principled approach to research by means of practice, in which the research and the practice operate as independent and complementary processes leading to new and original forms of knowledge. So within that, we have four key criteria. Practice and research are complementary but distinctive. The researcher is based within the world of concern defined by their practice. The practitioner researcher is at the center of that research, and crucially, and this is the bit that sometimes gets ignored, is that the research aim is to generate new knowledge. Simply put, in a kind of poetics, practice-based research is a research investigation based in, with, or through practice, leading to new knowledge. It involves practice and it is research. And I think that distinction gets muddied and doesn't help anybody. So what do we mean, therefore, by research in a kind of classical, kind of academic way? And what does we mean by practice? So research aims to seek new knowledge. There is a seeking, there is an investigation through principled and original investigations. To use some direct quotes from our governors, from the UK Research Excellence Framework, research is defined as an original, significant, rigorous study generating new insights that are effectively shared
in retainable material. I don't think so far it negates anything that you have said at all. And the processes and the approaches that Nico was talking about are completely acceptable and supported with all of these definitions and with this handbook. Also with the EU as well, it is a careful study or investigation based on a systematic understanding and critical awareness of knowledge. There's that K word, that N word, knowledge, it's there. Practice, on the other hand, is doing something that extends beyond everyday thinking into actions. For example, making, modifying, designing events or processes. It is the use of ideas, beliefs or methods as opposed to investigating analytical theories relating to them. So what is the role of the artifact? Generally, practice, even if you are researching aircraft flight or surgery, there is an artifact of sort. There is a performance, there is in music, there is a competition, composition, there is curatable presentations and installations and Wolf artworks, which are truly inspiring and wonderful. I can't wait to listen to those. But there is an artifact, and that has a very specific kind of purpose within the practice-based research, because that is the world of concern where the research investigation is conducted. So artifacts is a term used to refer to outcomes from practice. Creating artifacts tends to be the core of the activity, or at least part of the core of the activity. A given artifact, and this is some of the negative sides of it, a given artifact will give rise to different experiences in different people in different contexts. So it kind of becomes an unreliable document of this systematic and principled investigation of knowledge. And I'll come to that, I'll come back to that in a minute. And this is why I think that the artifact is not an explanation, a total explanation in itself. I will qualify this in a minute. It does not represent knowledge in and of itself, and it does require some kind of linguistic description in order to bring clarity and focus to what this knowledge is. And again, I will hint on that in a minute. But now we go on to the green slide, okay? So what am I seeking in this research investigation with the digital score? Well, don't be scared of the scientific word there. I'm not using the scientific method, but I need to determine scientific knowledge of how digital scores stimulate new creative opportunities, experiences for a range of practices. That's an inside perspective, inside the creative acts. Scientific, you're part of the EU, you've probably gone for EU funding. What the ERC means by scientific is rigorous and principled, systematic. It's not an open-ended thing, even though the ERC supports frontier research. They like to see that somebody has clear aims and objectives, there is a clear method, and those methods are appropriate to the aims of knowledge production or, you know, kind of knowledge investigation. Through which I'm going to develop a theoretical framework and build scientific study of digital musicianship. So it's all from this inside perspective. The world of concern is the practice. So here is a little overview. The core method is 50 plus case studies. For example, a digital score here. Now what you are seeing is a hive of AI laptops who are all communicating to each other. They are generating scores using artificial intelligence and machine learning for these musicians to play with. There is a libretto that is created by tweets, people around the planet listening to the project, listening to the live music, contributing back into it with tweets, which forms the libretto, which comes back out and inspires the singer and the musicians, and everything is kind of building together. There's a lot of novel approaches, there's a lot of new technologies, there's a lot of new creative ways of thinking and doing, there's a lot of private knowledge or knowing generated in the practitioners that are here. Each of these, so just to zoom out again,
Each of the case studies like this one is a world of concern within itself. It is within there that the research investigation happens. The researchers and the participants' experience inside these creative acts, like these ones here, are for me the primary data. It is those experiences. The artifacts generated for each of these case studies are at the core of new knowledge production generated through the research. But I would argue that presenting this performance in isolation is not to communicate what that specific new knowledge is. And I will come to that in a minute, because what do I mean by new knowledge? There's a lot of new knowing, and that is a different thing. There's a lot of private knowledge development in the individuals, but this is a systematic project. This is a systematic approach. I want to systematically get to some specific type of knowledge, and this isn't it. This is part of the context, and it's important to see this, but I need clarity. I need to be more specific. So back to the blue slides. New knowledge needs to be original. It is new in the world. That's why we need a state of the art. That's why we need to identify what gaps are. It needs to be validated. There needs to be identifiable reasons to believe that this is true. I know this is sounding scientific, but actual qualitative research allows us to have multiple iterations of feelings and subjectivity, and those are really important in building a solid argument. It needs to be contextualized and shareable and retainable in some format. But I think knowing the difference between knowledge and knowing is one of the key elements here, that knowledge is externalized. It needs to come out of the practice, validated in some way, and is archived and is shareable across more than just the key players in your field. I mean, you were talking about that, you know, certainly with impact and with accessibility and with reaching other audiences. And I'm dealing with music practice. I want to speak to musicians. I'm kind of, sorry to say it, less interested in speaking to academics. I want my research to change and transform their practices. Knowing, on the other hand, is felt within and can be demonstrated by actions. But we need to get specific here. Tacit knowing, tacit means silent or unspoken. So tacit knowing is not expressible as a sharing form. And again, this for me is about clarity and precision. As a little kind of framework to think about, examples of knowing in practice-based research, so relate this to that case study that I show, knowing can be embedded within your practice. It can be the specific skills and technical procedures of doing something. It can be embodied with your practice. It can be carrying out, applying procedures through execution. It can be enacted through your practice, put into practice, new models of thinking, enacted, realized, felt, and also extended by your practice. You know, there's shifts that the practitioners, their ways of doing, their ontological thoughts. Those are all on the inside. So how to get them out so that they are validated, shareable, retainable, is transforming this knowing into some form of knowledge. And to use those kind of four E's, in a way, examples of new knowledge can be how the knowledge of doing a specific task can be understood from the perspective of physically doing the task, changing it somehow through a video, through a demonstration, if you want to be there. If you're not lucky that you can be in multiple places at once, you probably have to put it online or write it in a book or share it in some other way that your voice, your explanation of where this knowledge is, can be shared amongst the community of interest. And again, I've applied it to those other four there. I'm aware of time, so I'm gonna speed through these last ones. Examples of new knowledge for practice-based research can be presented in a number of ways. Here's just a handful of examples of models, of taxonomies, of frameworks, strategies, exemplars, case studies, new artifacts, disruptive artistic practices.
They are all part of your sharing and validating. But here's the problem that I've got with, without giving it some precision, without taking a case study and actually looking deeply, is that the primary data is the musician's experience of being inside the creative act. And if anybody here is a practitioner and a practice-based researcher, you will know that the creative experience of practice-based research is a rather messy affair of different types of knowledges, of belief, of knowing, of experience. It is situational, it is trained, it is cognitive, it is codified. There is practices and processes. There is a mess of different strands of knowing going on in the mind of the practitioner all of the time. There is a mess of new knowings, inventive thought, insights, knowledge that is already out there in the field, new ways of thinking about this. It's all a mess, and you times that by five other people who are involved in the practice as well, and all of a sudden it becomes very difficult to unpick exactly what is new to the world within those practice. And I think this is where it gets complicated for practitioner-based researchers, because that in itself is generating new opportunities for new knowledge to emerge, and there is new knowing going on inside the practitioners. But how do we package that? How do we explain that in whichever format and whichever dimension of knowledge there is to other people so that they can benefit from it? So, forms of new knowledge, in order to maximize our journeys inside these case studies, I need to develop certain strategies. I need to inform the practitioners that there is a toolkit when they visit their stargates of practice for the duration that is happening, either as a composer or as a performer. I need to give them a theoretical framework, however spurious it is and casual and flimsy at that point. They need to go into there so where they, when they are operating in this four-dimensional time-based mess of different types of knowing engaging, they're able to kind of pinpoint something that they can bring back out of the stargate and then communicate to anybody else who's there, or, you know, kind of the co-investigators. These need correlating and analysing, so we need at least 50 case studies involving maybe 100 or so musicians, composers, audience, in order to kind of look at different perspectives and dimensions and facets of this thing that we are interested in. And this takes the form of an evaluation and text in order to expose those new insights that come out of those experiences. And again, it goes back to the clarity of that perfectly formed, or, you know, near perfectly formed bit of knowledge that is shareable and then demonstrable within the practice that it is there. Because to build new, we need to build new knowledge that benefits our understanding of creativity and the digital scores and advances the field for practitioners as well as for academics. I'm slightly over, apologies. But in conclusion, I'd just like to split up the first thing that I said, that practice-based research in whatever flavour you are thinking about it is a principled approach to research by means of practice, in which the research and the practice operate as interdependent and complementary processes that crucially lead to new and original forms of knowledge. Thank you. Thank you. Maybe you can stay here if you want. Okay, thank you. You know, I'm the worst moderator because I don't even have a clock. So. No, you're the best. I was on 22 I minutes. I don't know where I put okay. my... It's there. And I forgot the watch. Thank you. So, the worst moderator. Thank you so much. I think I'm going to right away pass to the ones present here. So if
anyone wants to start and comment on this marvelous presentations from both of our. I would like to extrapolate to what has been said about the conventions. That a few years back, and I cannot pinpoint the name of the researcher, so I'm sorry for this. I'm not sure if it's necessary, but okay. It is. a few years back, in this university, a doctorate. Researcher, a doctorate degree from a psychology student. He did some research based on the perception of sharks. He used Zumarin, the place in Nagarva where there are a lot of sea animals. So it was not as broad as approach to go to the streets or to other places, but he wanted to understand if it was possible to change the perception of sharks, and using based knowledge on sometimes the trying to dismantle preconceptions about sharks, the aggressiveness of sharks, for example, and other things. So, the difference being that as a psychologist, the results were not as broad as this type of research. It was much more contained. It was much more restrained in the approach, and it used a quiz by the end of the experience to see the results. So it was not so much of an observation and this entanglement of results. It was much more, and it used two groups, of course, one group to be the control group and the other the focus group. So it did have a positive result. So in the end, the way that he showed, he communicated, he humanized analyzed, cartoonized as well the sharks, helped especially children to change the perception. So it does work. I just wanted to add this because I found it relevant that some research has been done here on a bit of a different perspective, but it seems that the end to some degree is the same, or if not at least close to what was done in regards to wolves. And I'm once again thank you. Maybe I can quickly. I'll be brief because I could simply say yes, I agree, and thank you for the example. One thing that I didn't mention is that there have been quite a number of experiments, both I think society-wide, but politically. I think if you look at what the ecologist movements have been doing in the past decades, it's also exactly this, trying to move away from an anthropocentric discourse and to take the position of nature, the position of the animals. There are very radical experiments going on in the field of law, where in some countries now legal frameworks are being created to give rights to rivers. So there are these changes taking place, and what I'm doing is not unique in that sense. It's part of a very large movement to move away from anthropocentric logics, socially, politically, legally, but also culturally in the way we think. And I think the project you explain is another really nice example how
in more psychological approaches, you can, following their methodology, of course, the experiment, the control group, these kinds of setup, how you can do that. So yes, we do have a role to play there, I think. Thanks for the example. Tenho que fazer o papel da má moderadora agora, não é? Posso só fazer mais uma perguntinha eu? There's this question I have, and it's very, it's quite personal, because I was reading the handbook and all the contributions, and there's this discussion we have sometimes about whether this is the most appropriate approach for PhD, or we can consider other cycle of study or other cycles. Is it because we understand the production, the knowledge dimension, and but is it possible to work on this in without getting out of practice-based research? So the question seems to be two sides, maybe. I guess. maybe you could clarify that for me. That is one of the questions: is practice-based research for PhDs risky? No, or, if it's mostly for PhD, for PhDs. Or we can, I think I read a document from Linda Candy, yep. Where she wrote that it was not only for PhD, but the examples we see, we get to know, are from that point of research, point of yes. academic. Yeah, so practice-based research as the handbook, we really wanted to engage with postdoctoral researchers, practitioners, mm-hmm. As well as PhD candidates as well. And we wanted to present a broader range of thinking than just academia. So the handbook is useful to academics and to PhD supervisors, but also to management and faculty leaders, you know, kind of research directors as well. But we also wanted to present in a kind of practitioner-friendly way, that mm-hmm. this is what it is to do research. Mm-hmm. That there is, if you wish to enhance the knowledge of your practice and that of others, then we need to be starting to think about your practice in these kind of ways. Is that what you mean? Yes, because yeah? we're thinking about first cycle degrees or other contexts with younger students, which yes. are taking first steps in research. And there's many artists and practitioners out there, whether they're from design or software or music, that are not interested in academia, but are really interested in digging deep into the questions of their practice and expanding on that and expanding the knowledge of their colleagues and their communities. And where's the support for them? You know, where do they go in order to be guided by relatively simple constructs and frameworks to get the most, you know, to get the most out of their research endeavors with their practitioners? Okay. Thank you. Can I ask a question? Not to monopolize, but Craig, thank you so much for a wonderful talk. I enjoyed it very, very, very much. Yes. Thank you. Don't do that. I think one of the key components that actually is in both talks is, of course, the emphasis on knowledge. Yeah. Right. And I think that when we shift from research to knowledge, I think that's a vital element to emphasize. And I really much appreciate the distinction that you make between knowing and knowledge. I think that is as well vital. But I think that there is also a danger in there, in the sense that knowledge and knowing might become a dichotomy, where one side becomes the privileged territory of academics, and knowing becomes the territory
of practitioners. And when you were presenting that cloud, you were, of course, mainly talking about practitioners. Well, that also represents our minds. Yes. Obviously. So I'm curious in what kind of strategies you use to prevent that dichotomy from entering into these reflections, and how you prevent literally creating a wall between practitioners and, say, the more reflective academics, still putting the mastery in the creation of discourses of knowledge with academics. Yeah, and I think this is, and it's a good question, and thank you for pointing that out. And you know, when you talk about academic knowledge, it conjures up images of the book, the academic paper, you know, the conference proceedings, all of those. And I think we can be really inventive here, and I think that's what you were saying, you know, certainly in the opening with the arts-based practice of research. You know, we can be really inventive with ways and forms with which knowledge is represented and translated and is shared across across our communities for the benefit of those people that we wish to engage with. I don't, you know, there seems to be the datum that you kind of, you do some practice, then you write about it deeply and philosophically in an academic thing. And I don't know who, I think you're right, it privileges the academic, but doesn't really influence or touch the practitioner. And yet there's wonderful media, multimedia, you know, kind of cross-media ways of getting words and action over as a communicable bit of knowledge. And I think we should be expanding that and being inventive with it. And I really like the thesis, you know, as a cartoon, as a comic strip, or using HTML technologies or, you know, Java-based technologies where you're able to combine all sorts of data, you know, the stuff that's formulated the knowing, and then some kind of critical packaging of that so that it exposes out of those knowing moments what the knowledge is appropriate to the questions that are being asked for the people who can benefit from those from. So yes, unfortunately, academia seems to equal text and books, and we do that. But I'm really interested also in just seeing what new digital media can do in order to blow that apart. Senhor diretor, a responsabilidade é sua. Já estamos fora do tempo. Ah, não, faz lá. Hello, thank you very much for... Good morning, and thank you very much, both of you, for this excellent intervention. I would like to ask, you know, here in the University of Algarve and in SEAC, the Research Center for Arts and Communication, you try to put the idea of open arts. And so we try to share the knowledge as much as, and then try to bring to the community what we are trying to learn and share. So please don't misunderstand me. But how come your book is so expensive? Yes. Because it's 800 pages. It's the I know. It's. I was contracted for a much smaller book, but it just, people kept on writing. It is expensive, and I am sorry. And yes, you know, we are in an age of open access. There is e-versions, of course. You can always buy those. I searched for them, but yes. I didn't find yet. And the library has a budget, so maybe the library could purchase it. But we have access. I think we have. But I also think that book, as amazing as the contributions were, only gives us a very small dimension of what the practice and the knowledge base was with all of those 50 contributors in there. Because the practice is part of the argument. The practice needs to be felt, to use your term, it needs to be understood, it needs to be there within the same discussion as the text-based analysis as well. It is a different side and a different dimension, but without it, you have little context, it just becomes
for me, you know, kind of only a one-dimensional side of the picture. So we try to get lots of pictures in there, which animates it a little bit, but it's they're static. We try to get hyperlinks, but actually they're really difficult to preserve over time. It was a really tricky way, certainly with time-based artworks, to give across the complete picture of what the argument and the discussion is. Like your wonderful, you know, kind of slides, they're only part of the experience. That experience is the main seat of knowing, and the textual exposition clarifies what in that experience is new knowledge. There's lots of knowing going on, and I think that's, you know, sometimes I've seen external examiners coming to practice-based research, vivas, you know, examinations, and they don't even talk about the practice. They go straight into the text-based analysis like that is the only document to read. And what I tell early career researchers, I advise them to go into a viva and immediately go to the practice to get that on the table first, because it's that shared experience of the practice that gives the experience and the contextualization then for the argument that happens in the text-based exposition. And for me, with a PhD thesis in practice-based research, all of that is the thesis. The argument, the thesis, is bound across all of those domains. And I think to negate one or ignore it or listen to it on the train into the university is disrespectful and only part of the picture. Thank you so much. Thank you. Fazemos agora um intervalo muito curtinho, não podemos? Prosseguimos, de qualquer forma, todos aqueles que quiserem fazer uma breve pausa, é a seguir? Pronto, é a seguir. Peço desculpa. Nunca mais me convidam para moderadora, pronto. Thank you for the very tolerant sharing. Thank you very much. Are we late?
doutoramento em Média Arte Digital, onde apresentou, na altura, ainda ontem falámos sobre isso, uma instalação interativa numa capela em Óbidos. E, olhando para trás, esse artefacto digital poderá ser, provavelmente, um pioneiro da arte sacra digital, diria eu. Vamos então passar imediatamente para Paula Caspão e para a intervenção Ecologias da Leitura em Investigação Artística. Obrigado. Obrigada. Começo por agradecer o convite e a organização, que é algo que requer muito trabalho. E pronto, já agradeci uma vez e fui agradecendo ao longo da comunicação, mas gosto sempre de sublinhar este aspecto que para estarmos aqui agora, muito trabalho se foi desenvolvendo ao longo de meses. My presentation will be in English. I have this feeling that I am forgetting something, but I think it's because of this messy circumstance, the fact that we have a body and that we should have started and that I went to the toilet and that took time, and I feel a little bit like my body takes place. And it's the body with which I do research. I wanted to start by thanking the two presentations by Nick and Veer, which put us right in the conundrum with which I sleep and wake up every day. And I'm gonna try to give some sense of what I took from it. First, with Nick's presentation, I got this sense of addressing some kind of epistemic violence that we live with and through and that we practice every day by doing these beautiful things that we do. And then I got the sense that we went somewhere back to this distinction that you already are sensitive to between knowing and knowledge, and also the notion of new knowledge and original knowledge, which I think that from a point of view of situated knowledge that I get from the performance studies makes me question the distinction. When is it knowledge without knowing? If knowledge only happens through this sequence of encounters and through the effects that it has in the environment, people's lives and works. And so for me, it's all the time about knowing and sensing how we are knowing and the kinds of epistemic violence that we contribute to. And how can we undo, in small things, maybe? So that's a question that I would like to stay with, for which I have no solution. But I think that's why we are gathered here, thinking these kinds of things. I have three introductions, some kinds of epigraphs. And the third one will be a bit messy, because when I was preparing this three introductions for discussion, something came in by the post, and so the third introduction became something else. The first introduction is about practice.
How does an encounter with a book, a page, or any readable surface sound like as it moves? Once it's no longer taken as a way to reach an understanding of what is supposedly stabilized by writing, once it's no longer a way to grasp, master a content, a concept, a message, a given knowledge, supposedly intended by the authors, but a continuous interrhythmic training altered daily in listening to multispecies zones of contact. Pushing the interrogations further, we may feel like asking, what would be the Downton Abbey of artistic and or academic theoretical reading, of any reading? How is it maintained? Who, what feeds and dresses the bodies in caves? How much electricity, undersea net cables, cotton fields, displaced communities? Who cleans the mess every day? From where I stand, and where I stand is lost in the vast field of expanded choreographic practices, lost within the disciplinary formation known as performance studies, this one clearly dominated by North American and European scholarship, lost in a generative transdisciplinary cross-pollination in which performance is not so much an object of study, but more a mode of knowing, that is to say, one that pays attention to the very gestures, processes, and ecologies entailed by any form of research or study. A mode of knowing where the binary opposition between practice and theory is sought to be undone at underground levels. Performance as a mode of knowing, a mode of knowing that pays attention to the socio-political conditions implicated in any form of research. From that complicated here and now, from this complicated here and now, I feel close to Tim Ingold's question, quote, why do we acknowledge only our textual sources, but not the ground we walk, the ever-changing skies, mountains and rivers, rocks and trees, the houses we inhabit and the tools we use, not to mention the innumerable companions, both non-human animals and fellow humans, with which and with whom we share our lives. In this sense, all things, oh, I close the quote. In this sense, all things are indirect sources. And from here, I go to page 20 of this book that you might know, The Hundreds, edited by Kathleen Stewart and Lauren Berland, which reflects about the things we think with, among other things. And it says, our citations are always dilations. Even if some sites look like direct sources, all things are indirect sources. The focus on practice that runs across the iterations, practice-based research, practice-led research, practice-driven research, practice as research, is in tight connection with a renewed sensitivity to the domestics of research and to the domestics of work in general. This sensitivity brings to the fore the multiple layers of our interdependency, our mutual indebtedness to one another, humans and non-humans, and to the environments and support structures that sustain our existences. That is to say, the focus on practice also brings to the fore all the infrastructural and maintenance, mostly invisible domestics, domestic work that has to happen for so-called creative research to come to be. Giulio Palladini's text,
on coexisting, mending and imagining notes on the domestics of performance from 2019, as well as Kathleen Stewart's works, Ordinary Effects, or this one, The Hundreds. May provide inspiration to reinvent some kind of slow daily ethnographic practice that can help us deviate from the temptation to fall back on representational thinking and models of liberal self-performance. In relation to this sensitivity to the grounds, undergrounds, and surrounds of our practices, let me mention the critique of study as collective practice. That is to say, study as a set of forms of thinking and being together that never come into their own, that can never be resolved in a quantifiable, successful performance of knowledge. And this critique of study as collective practice has been developed by Fred Moten and Stefano Harney. It's a critique they've been unfolding since their book, The Undercommons, from 2013. I would also like to mention the critique of research as singularity articulated by Irit Rogoff in her book, The Way We Work Now, from 2017. Moten and Harney talk of study as a set of relationships with no clear ends and with no clear names, a complicated interdependency between places, people, and resources, or lack thereof. A life form that can only take shape and endure as friendship, a shared duration, a lived endurance with one another, an understanding of our mutual indebtedness instead of our being subjected to national and global debts. Irit Rogoff talks about the transformation in the notion of research, which understands it not as something that happens necessarily in the academy as such, but as an absolute existential necessity for the pursuit of life. Research as a matter of survival that is not a less important one, not a secondary form of research. On the contrary, it is a primary form of research. The figuring of where you are and what you can and can't do, where you stand in the scheme of things, that's research. A process by which we go through something together. Now I know what I forgot, which is... Okay. Aqui foi só para tudo. Tem mais 3 minutos, está bem? Então, 3 minutos. Obrigado. So, sim. Ah.
Não, é só tirar o rato ali. Isso. Obrigada. So I have 2.5 minutes left. One and a half. Okay. Thank you. So I only had time for one introduction, and the second would have been talking more closely about the grounds, the undergrounds, and the surrounds of reading. Just to say that from where I stand, again, attentive to the very movements and gestures and rhythms and socio-political economies of my artistic practices, of my research and teaching, attentive to the kinds of relational spaces that a class or a PhD jury can become, for example, I try to interrogate not only the domestic, infrastructural and ecological implications of my most common, deeply incorporated practices of reading, I also strive to become more sensitive to the ways in which they may, despite all my good intentions, reinstate cycles of violence, oppression, human exceptionalism and extractivism. In this sense, I have been trying to set up situations in individual and collective artistic research projects, but also in classes, that provide occasions to rehearse low, X-centric and counter epistemologies, some of them very much inspired by Jack Alberstam, The Queer Art of Failure, as well as irregular epistemologies of erring, of getting lost together, of calculating wrongly and missing the point, all embraced as rigorous methods of research. And I got this idea from Andrea Lopecki. The next moment would have been the third introduction or epigraph or prelude of sorts. And just to tell you that I received a couple of hours from taking the train to come here. I received this envelope from a young choreographer who is doing a master's at the Department of Dance at the University of Paris 8. And she addressed me four iterations of a process of reading. From a book that I have written in 2013, tackling issues of performative documentation and pointing to reading as a radically social practice. So this Who is book is it contains this overall perspective, which is a sort of how do you call it in English, uma folha de sala, a program sheet, program, some sort of guideline to situate the other three iterations. One is Journal de Bord, Journal de Bordo, which would be in English Journal of Navigation of sorts, where she tells from the moment she encountered the book and what they've lived together, the time spent, when exactly, the kind of warmth that irradiated from the physical object itself, and these kinds of all the details from an affective perspective, materially grounded perspective of what it is to read, including the moments of non-reading and the pre-reading, all this kind of relationship that emerges with this object that is a book. And it's not only confined to the content or grasping
the knowledge content in itself. Another iteration is a collection of transcriptions from an exercise that she did, and she is Faustine Besançon, that she did engaging student colleagues to encounter the book blindfolded. And so this is a collection of transcriptions from the comments of that experience as it happened, to encounter the book only through tactile sensoriality and through the space in which it happened. The last one, the last iteration, is an iteration of the book as it stands at the library of the Center for Centre National de la Danse, the center whatever. I'm blocked here. Ah, so. Could you say it in French? Centre National de la Danse. National Center. Yeah, it's very easy, but somehow it doesn't sound good in English to me. So this is an iteration of the book itself as it stands at the library. And it's covered in plastic, which means that the experience, the blindfolded experience, was the encounter with the book was with its version as it stands at the library, which is a completely different texture, a plastified texture. So all these details matter in what we do with books, in what we do as a practice of reading. And the last iteration is a collection of quotes that she transposed and commented as a mode of reading. And some of the comments consist simply of translating the English quotes into French. And that's a way of reading as well. Yeah, I'm about to finish. I just wanted to mention the work of another choreographer, researcher, who is called Émilie Gallier, and that also works with reading as performance. And that edited her PhD research, which became a book and which is online. She has a site in edible paper and cut it in this size and shares it from time to time in several events in this form. And sometimes people can take bits of the work, that which is what happened. So thank you, Émilie Gallier. I think I have to finish. This here, in case you were wondering, it's the materialization of a process, a collective reading process, a long-term one in the frame of an artistic research project led by Alix Enodi, a choreographic artist, in which I participated. And it's called Mute Poem for Entangled Reading. Voilà. Muito obrigado, Paula. Eu, para não perdermos mais tempo, tendo em conta que estamos bastante atrasados nas nossas sessões e apresentações, e tendo em conta que o Rodolfo já está sentado em frente ao computador para fazer a apresentação, eu já tinha falado com o Pedro, e o Pedro não se importa de trocar com o Rodolfo, e a próxima apresentação será feita então pelo Rodolfo Quintas, projeto Darkless, notas sobre a metodologia da investigação artística. Obrigado, Rodolfo. Sim, pode. Só pedir ao Rodolfo que tente manter entre 10 e 15 minutos a apresentação. Sim, obrigado.
vou pôr aqui o cronómetro para me guiar. First of all, I'm sorry, my presentation is going to be in Portuguese. I wrote a text about the project. But just to introduce myself, I've been struggling with the subject that we are here to debate, practice-based research. I'm 41 now. When I was 25, I entered the academia to teach, and I've been living and coming because of this subject. I feel that I cannot produce art, and I will argue that when an artist produces, any artist that produces innovative art, so it brings new knowledge. And I think, and we need time to discuss this, I think that the problem is funding, is how do we assess money and how do we validate why should we give money for an artist or for a project. And I hope we have time during this day that we go deep into the problematics about the art in the academia and the art in the art world and both of these problems. And I'm here to present, I'm going to switch to Portuguese, I'm sorry. And I think I'm talking to an audience that is here at home, mainly from the academic world, but I hope there's also artists here and artists in the audience at home. So, Darkless é um projeto de artes visuais e performativas com foco na criação dos novos mídia e artes digitais. O projeto desenvolve a sua pesquisa artística em co-criação, estudos etnográficos e fenomenológicos com pessoas cegas, desenvolvendo workshops, experimentação de conceitos e criação de obras de arte. Darkless, The Black Hole, foi uma das últimas obras desenvolvidas, uma instalação audiovisual por mapeamento corporal que possibilita vivências de uma nova imagem mental do corpo através do som. Eu faço isso. Nota, aqui a imagem mental não é uma imagem visual, é a criação de uma nova percepção mental do corpo na mente de cada um. E sou. Não foi possível reproduzir o vídeo. Pronto. Ok. Ok. Estava ali um vídeo que podem ver no meu website que tem a ver com o princípio do projeto, em que eu faço o mapeamento, a tradução do gesto e do movimento do corpo para som de pessoas cegas. E esse vídeo demonstra duas pessoas cegas em ambiente de laboratório a vivenciarem essa nova imagem mental do corpo através do som. E vou demonstrar como é que isto é uma forma de produção de novo conhecimento mais para a frente. O projeto nasceu ao observar uma pessoa cega em êxtase ao vivenciar uma das minhas obras anteriores, Presence, uma instalação sonora interativa em 2014, que é esta instalação, que esta obra que eu estou agora aqui a demonstrar. Tive necessidade, curiosidade e urgência de saber se aquele estado era uma exceção ou se poderia expandir de forma vital e possibilitar e positiva o imaginário das pessoas cegas. Portanto, esta instalação, nós colocamos os headphones, entramos num espaço e depois apercebemos que o som que estamos a ouvir é o som da nossa presença e do nosso movimento no espaço, criando uma ideia de retrato. Um retrato que não é um retrato visual, mas um retrato do nosso comportamento. Em 2016, criei a primeira obra da série, intitulada Inhabited Soundscapes, formalmente ainda muito próxima da obra que serviu de inspiração, A Presence. Com o aprofundamento da minha investigação artística de inspiração etnográfica e fenomenológica, desenvolvi um workshop intitulado Blind Sounds. Isto são algumas imagens da instalação Inhabited Soundscapes.
Com este workshop, onde participaram mais de 40 pessoas cegas de diferentes partes do país, através deste workshop e oficinas criativas, fui experimentando uma ideia de body storm, né? De pensamento. Temos o brainstorm e o body storm é o pensamento através do corpo, como é que chegamos a novas ideias através da prática do corpo. Conversando e discutindo sobre as experiências sonoras vivenciadas e pedindo às pessoas cegas que escrevessem sobre o que tinham sentido e as suas reflexões. Aqui é o Luís, uma das pessoas cegas. Tem aqui outro vídeo que não sei se vai. Não está a tocar, vai passar à frente. O vídeo sobre este, com o desenvolvimento do workshop, formatei no fundo uma série de ideias que depois que as desenvolvi através de uma metodologia, esta metodologia do workshop, que permite às pessoas, permite conduzir a oficina com as pessoas cegas. A partir deste projeto surgiram novas ideias conceituais relativas à formulação da relação entre corpo, espaço e som, como por exemplo um espaço circular. Portanto, eu agora aqui estou a demonstrar como é que a co-criação com as pessoas cegas permitiu expandir uma nova área de composição sonora, porque as minhas obras anteriores tinham um espaço quadrado e com as pessoas cegas, através das ideias do que é que vivenciamos, desenvolvemos a ideia de um espaço circular, porque é um espaço de aproximação ao centro, e desenvolvemos ideias de paredes sonoras, que é quando entramos num espaço há um som, quando saímos há outro som, e portanto como é que nesta cocriação, ao entrar no imaginário, numa realidade que eu desconheço, como é que a partir daí podemos tirar novo conhecimento para toda a nossa realidade? Por exemplo, o espaço circular, em vez de quadrado, e a direção ao centro, em vez de, e as paredes sonoras, como expliquei. Este processo artístico fez com que uma série de pessoas cegas tenham descrito como uma das experiências mais importantes que viveram na vida. Isto, para mim, é o contributo que a arte pode dar no geral, em particular este projeto, que é expandirmos o horizonte de expectativas da vida, no fim, por último, e ajudarmos a transformar a realidade. Isto, para mim, é criar novo conhecimento. Formulei a palavra que gosto de utilizar, sensível. No fundo, pensar numa ciência sensível. E como é que processos de investigação artística subjetivos originam novas experiências no campo da ciência objetivos? Curiosamente, aqui mais para a frente vou falar, fui desenvolvendo um discurso também científico para conseguir cativar mais pessoas e organizações para o projeto chegar, para a arte chegar. Isto é também muito curioso. Então, estas ideias geraram a obra Black Hole, que é uma obra que já se afasta daquelas primeiras peças que vos mostrei e que é uma instalação audiovisual por mapeamento corporal, permitindo, e quando eu falo aqui destas questões, há aqui também muito desenvolvimento e muita investigação tecnológica, permitindo experienciar uma expansão mental do corpo através de som e uma performance interpretada por pessoas cegas. Será que agora vou... Será que vamos ter um vídeo da peça? Não? Ok. Mas no final, se eu tiver tempo, abro o meu site e mostro um bocadinho do vídeo. Para já fica na vossa imaginação. A instalação foi experienciada em contexto de exposições e performance em contexto de teatro. A criação desta obra colocou grandes desafios humanos, técnicos e logísticos,
ir ao encontro das pessoas cegas, fazer com que a comunidade valorizasse e se interessasse pela experiência artística. Ouvi um diretor de uma associação questionar-me sobre a utilidade daquela experiência. Mais tarde vim a formular a utilidade científica, em engenharia reversa. A amplitude da motricidade, treino cognitivo espacial e memória e melhoramento de estados psicoemocionais e psicossociais. Portanto, trouxe psicólogos e fomos desenvolvi toda a teoria como é que a experiência do próprio projeto amplia de forma objetiva a amplitude da motricidade, porque gestualizamos. Portanto, não tenho tempo de ir a fundo, mas depois treino cognitivo, psicossocial, etc. Curiosamente, desenvolvi também um discurso, aqui está a frase, e objetivos científicos para que a arte chegasse a mais pessoas cegas. Em termos técnicos, foi um desafio fazer uma obra audiovisual em grande escala, dados os recursos limitados que tinha nesta fase. O projeto encheu-nos de vida, a mim e às pessoas cegas que o vivenciaram. Por toda a vida nova que nos permitiu vivenciar, e esta questão da vida nova é isso que a arte faz, não é? Traz-nos novas perspectivas da vida, novas experiências. Por termos aberto tantas novas dimensões com o percurso de criação desta obra, ficamos a pensar o que seguiria. Digo ficamos no plural porque, por esta altura, em 2019, já o Luís Oliveira e a Joana Gomes ocupavam, duas pessoas cegas, ocupavam e preenchiam um lugar de pertença na equipa de projeto. Estas são algumas imagens depois da parte performativa. O projeto motivou entrevistas na rádio, jornais e algumas publicações académicas, foi desenvolvendo parcerias com as principais associações em Portugal, como a APEC, a CAPO, a ARP, ou seja, a arte vai para a sociedade e tenta expandir o conhecimento e criar diálogos com outros interlocutores. Então, o que é que se seguia? Produção, esforço de produção, levar a obra aos cantos do mundo. Veio o Covid. Especialização, desenvolver novas composições musicais, abrindo o projeto a outros músicos. Tecnologia, transformar a experiência numa app para facilitar o acesso à democracia. No entanto, um dia, como num desses dias quaisquer, encontro-me com o Luís e pergunto-lhe: o que seria mudar de ângulo, vivenciar algo novo, pensarmos o som a partir de uma experiência mais tangível? Ficou a interrogação no ar, como ficam muitas das nossas conversas. Entusiasmado, surgiu uma nova ideia. Voltei ao Luís e perguntei-lhe: como te sentirias, e esta pergunta faço a vocês, como te sentirias se ao levantares os braços fizesses cair o som da chuva? Ou te agachares e irruptisse o som de um vulcão? Ao abrir os braços provocasse o som de um trovão? Surgiu assim o ciclo Darkless, um encontro com a natureza. Como a vida também é feita de felizes coincidências, houve um realizador, e agora vou acelerar, houve um realizador que nesta altura queria fazer um documentário, o projeto, e eu propus, então documenta, vamos iniciar um novo processo criativo, e documenta o processo. Então emergi-me com o Luís, com esta pessoa cega, durante 4 dias na natureza, e fomos descobrir a vida através do som, e levamos um microfone, eu dei-os aos escutadores, utilizando o mínimo de tecnologia, ouvir o som das árvores, dos pássaros, da água. E durante esta pesquisa e pensamento em conjunto, e agora, se quiserem fazer o exercício, fechem por um momento os olhos. Entramos numa nova realidade e entramos numa realidade sonora e começamos a sentir a vida de outra forma. E a minha questão é: como é que poderíamos traduzir isso depois para uma obra? Com base neste processo criativo, investigação no campo, no terreno, fui teorizando o que queria fazer, descobrir, inventar. Imaginei incorporar os sons da natureza e defini o conceito de incorporação ecoacústica, ecoacoustic embodiment. Então agora aqui vou desenvolver algumas ideias, como é que chegamos à teoria através da prática.
teorias de conceitos. Ganhamos o primeiro financiamento para fazer uma pesquisa com recursos técnicos e artísticos mais amplos. Um dos objetivos tinha era expandir o conhecimento do corpo do Luís e da Joana através da dança, em particular a técnica gaga. Durante as performances anteriormente realizadas, sentia que devia haver uma técnica de movimento que fosse mais adequada e expansiva para as pessoas cegas. Descobri o gaga, felizmente, e convidei o Hugo Marmelada a conduzir a prática gaga para pessoas cegas. Durante 2 meses, outubro, novembro e dezembro de 2021, fizemos uma pesquisa orientada pelo bodystorming, evolução criativa de forma fenomenológica. Conversamos sobre e a partir dos fenómenos que se nos apresentavam. Durante a nossa pesquisa de bodystorming, levantamos questões. A equipa perguntava-me quando iríamos experienciar o sensor com a natureza. A minha direção foi para não utilizarmos tecnologias enquanto não esgotássemos os limites do corpo para chegar a uma nova ideia. Para mim, o encontro com a natureza deveria começar com a natureza do nosso corpo, um encontro com o corpo, uma tentativa de redescoberta, de resgate. A partir daqui, pensei que se o medium fosse uma performance, queria que o público, a audiência, experienciasse a performance de igual forma, quer fosse uma pessoa cega ou não. Estou a terminar, vou ser muito rápido. Então surgiram dúvidas, para que fazer uma coreografia se a audiência não vai ver? A mim não me interessava a audiodescrição, não era um ângulo que imaginaria como experiência artística para uma audiência cega. Pensei então que os corpos de bailarinos performance deveriam ter uma segunda pele, uma pele sonora. Surgiu assim o conceito de pele sonora, com uma segunda pele. Foi assim, motivado por esta curiosidade, que comecei a imaginar o que seria uma segunda pele. Comecei a pesquisar que tecidos faziam mais sons e comprei umas gabardinas com diferentes texturas e tecidos para fazer uma prova de conceito. O resultado foi muito interessante, porque de olhos vendados podíamos compreender que existiam dois corpos no espaço, o do Luís e da Joana, e poderíamos identificar e distinguir gestos concretos, como andar, levantar o braço, tocar na perna, no braço, no tronco, e são os mais abstratos. Os dois corpos, sentidos individualmente, podiam se fundir numa só massa sonora, criando a percepção que se tinham fundido. Ah, incrível, foi uma descoberta. Esta percepção, que só o som poderia fazer criar, como por magia, era fascinante e única devido à especialidade do próprio meio, quase escutando sem aviso. Tínhamos chegado a uma experiência interessante e até de certo ponto fascinante. Para sintetizar a experiência, chamei à técnica de composição coreografias sonoras. Novo conceito. Coreografias sonoras, o público está vendado em composição do movimento dos corpos, coreografia orientada pelo som. Eu não vou ter tempo de terminar, vou só aqui resumir com algumas imagens, porque estamos ainda em processo criativo, e estas imagens documentam, de certa forma, depois foi o exercício contrário. Como é que vamos capturar o invisível, o que é invisível na natureza, como o vento? E como é que olhamos para uma imagem e esse encontro com a natureza, como o vento, podem ser experienciados? Desenvolvi também um conjunto de experiências com alguns amigos, no qual lhes vendei os olhos e fiz-os caminhar e coloquei-os em situações para descobrir o que é que eles poderiam sentir após uma experiência de olhos fechados, para a partir daqui retirar conclusões para continuar o meu processo criativo. Muito obrigado e até já. Passo então a palavra agora ao Pedro Alves da Veiga, vai apresentar uma comunicação que se chama Investigação Criativa, Método e Processo. Obrigado, Pedro.
Vocês não sabem, mas os computadores têm um sensor. Quando percebem o stress na voz do moderador, eles fazem com que tudo corra mal. Bom dia a todos e obrigado também à organização pelo convite e é um prazer estar aqui convosco. A minha apresentação vai ser um pouco ao contrário das duas anteriores, ou seja, os dois projetos que vimos são projetos muito de prática artística, ligados com a investigação, e o que eu vos vou apresentar, essencialmente, é o resultado, curiosamente também, de um projeto de desenvolvimento artístico que depois determinou o desenvolvimento de teoria. Ou seja, aquilo que vos vou mostrar é a teoria construída depois da análise, depois da reflexão de um projeto artístico. Essencialmente, vou também acelerar um bocadinho, a partir da artografia, que é uma metodologia criada pela Rita Irwin, já aqui há alguns anos atrás, que combina a arte, a pesquisa e o ensino, portanto, o ART, Art Research and Teaching, com a escrita, portanto, o graphic da escrita, existem aqui sim, uma série de características que me pareceram muito relevantes para tudo aquilo que nós desenvolvemos no doutoramento em Média Arte Digital, e todos estes preceitos e todas as formas de encarar a prática artística e a interligação com aquelas outras componentes, com a investigação e com a escrita, eram francamente relevantes. Contudo, pareceu-me que era um pouco redutor termos que lidar com a questão do ensino, porque nem todos nós somos professores e, portanto, alguns de nós não necessitam de forçosamente encarar a vertente do ensino. Então, propus esta expansão, chamei-lhe assim, para a arcografia de Art Research Communication e Graphy, entendendo a comunicação como um processo bidirecional, tal como o ensino também é, embora o ensino tenha mais predominância de um sentido do que nos dois sentidos, e a comunicação justamente privilegia aqui assim a troca mais direta de informação. É também uma parte ativa esta própria comunicação do próprio processo artístico, portanto, ao expormos as nossas obras, estamos também a dar início a um processo de comunicação, e o objetivo da própria comunicação de investigação, mais uma vez, reforça toda esta ideia de interligação destes papéis. E, portanto, a arcografia amplia a artografia no sentido em que a arte, a investigação, a comunicação e a escrita. E a escrita aqui assim entendida de uma forma bastante mais abrangente, não apenas a escrita de palavras, texto, letras, acabam por fazer algum sentido para mim no momento em que eu me encontrava também de arcógrafo, em que eu era a personificação do artista que também quer comunicar, também quer fazer investigação e quer escrever sobre todos esses processos em simultâneo. Há aqui um outro aspecto também que me pareceu interessante. A artografia tem aquela coincidência feliz, coincidência ou não, da arte logo no início. E a arcografia podia ficar aquém. Mas o que surge aqui assim como quase um bónus é o arco. O arco é uma excelente metáfora para muito daquilo que nós fazemos efetivamente, e o Rodolfo agora acabou de dar excelentes exemplos disto, em que nós fazemos percursos, muitas vezes que não são os percursos imediatos, do ponto A ao ponto B, nós vamos à volta e andamos ali e fazemos arcos e circulamos. Qual é a vantagem do arco sobre o percurso mais direto? É que provavelmente aprendemos muito mais, provavelmente apreendemos muito mais e ganhamos um conforto muito maior também com a área toda em que nós queremos desenvolver os nossos projetos. Portanto, não são caminhos curtos, não são caminhos eficientes, mas são caminhos ricos e são caminhos bastante prolíferos para a nossa investigação. Há uma distinção importante, e há aqui assim uma questão que se calhar é relevante fazer, que é em relação à deriva. Portanto, a deriva é também uma forma de muitas vezes encararmos os projetos de índole artística, mas a deriva tem um certo sentido um pouco de ao acaso, enquanto que o arco não. O arco sabe de onde é que parte, sabe onde vai chegar. A forma como lá chega é que pode ser um pouco mais periférica, pode ser um pouco mais ampla, mas exige precisão nessa forma.
alguns exemplos das várias famílias de arcos retirados também de um contexto mais de geometria, mas para ilustrar a complexidade que o arco tem. Nós pensamos às vezes um arco pode ser de uma coisa simples. Não, um arco pode ser uma coisa muito complicada, pode ser complexo, pode ser composto de vários arcos, inclusivamente pode ter a ver com famílias de arcos. E então o método arcográfico que eu proponho é um método que assenta essencialmente em 7 etapas, e mais uma vez estas etapas são por mim propostas por autoanálise. Num primeiro momento, há uma questão em que nós somos inspirados. E somos inspirados por projetos externos, por ideias, por conceitos, por ativismos, por uma coleção de fenómenos ou de ideias ou de pensamentos que temos. Há um segundo momento que é o gatilho, o trigger, aquilo que nos faz colocar em marcha. E este segundo momento é muitas vezes um evento na nossa vida. Eu já tive alguns gatilhos que eu identifico perfeitamente. Situações familiares, situações de ruptura, de crise, ou até pelo oposto, de felicidade, e são aquilo que nos faz colocar em marcha a vontade de querer fazer aquele determinado projeto com aquelas características. Um terceiro momento que é provocado pelo gatilho, que é a intenção. O que é que eu quero fazer? Portanto, a minha intenção, quando coloco este projeto em marcha, é apresentar qualquer coisa, é causar um impacto na sociedade, é apresentar um trabalho com algumas características que endereçam alguns temas específicos. Um quarto momento, que é um pouco a súmula dos anteriores, em que nós vamos então dar forma ao conceito. É a primeira iteração daquilo que nós vamos querer desenvolver, e volto a dizer, não é um conceito apenas artístico, é um conceito que tem a ver com investigação, que tem a ver com a comunicação e tem a ver, obviamente, também com a arte. Se repararem neste esquema, tem ali aquelas várias setas a unir as várias etapas. Isto significa que nós podemos recuar, nós podemos voltar atrás. Eu já tive situações em que tive 2, 3 gatilhos. O Rodolfo acabou de demonstrar isso mesmo. Houve alguns eventos de gatilhos que o fizeram revisitar um determinado conceito, voltar atrás e produzir um novo conceito. E por isso também é que vão ver mais à frente, isto acaba por ser uma metodologia generativa, porque ela própria gera vários projetos, pode gerar várias iterações de um mesmo projeto ou de uma mesma gênese. Finalmente, entramos na parte de desenvolvimento. Em um primeiro momento, de desenvolvimento é o protótipo, em que nós fazemos a tal prova de conceito, em que criamos algo que se aproxime daquilo que nós queremos ter como projeto final. Existem vários subciclos dentro deste protótipo e, portanto, quando colocamos as mãos na massa, nós podemos encontrar resultados que são úteis, que vamos utilizar. Podemos encontrar resultados que não têm muita relação com o que nós queríamos fazer, mas que são excelentes ideias para fazermos outros projetos de seguida, e podemos encontrar muito lixo pelo caminho. E não há que ter receio de dizer, enfim, há de facto muita coisa que vai parar ao lixo. O teste. O teste para mim é uma etapa crucial, que é o momento em que eu tenho um público restrito, um público próximo, chamemos de um público controlado. São os amigos, são os colegas, a quem eu posso pedir algumas opiniões e tenho a certeza que não vão dizer está muito bonito. Não, vão dizer que não, isto não tem nada a ver com o que tinhas vendido, e portanto vai nos permitir incorporar algum feedback dentro do nosso protótipo, ainda estamos na fase de protótipo, e preparar-nos e robustecer-nos para o verdadeiro embate que vem no momento seguinte, com a parte da intervenção. A intervenção é uma apresentação pública. E esta apresentação pública, volto a dizer, pode ter a ver com a exposição do artefacto, pode ter a ver com a apresentação da comunicação, como estou a fazer aqui convosco, pode ser por escrito, pode ser ao vivo, portanto, tem vários aspectos. Mais uma vez, identificamos também ali uma série de subciclos e, mais uma vez, a integração do feedback do público, e repito também, agradeço até o facto de termos trocado as apresentações. O Rodolfo deu excelentes exemplos disto, como o feedback do público ou dos próprios intervenientes altera o projeto em si. Lá temos as setas para voltar para trás, para rever o projeto, para filtrar resultados, para voltar a analisar estas várias hipóteses. Portanto, de forma resumida, cada iteração de todo este ciclo deve ser entendida, de facto, como uma etapa com potencial gerador. Nós podemos estar a dar origem a vários projetos artísticos, não apenas a um. E, portanto, aqui assim, quando nós falamos sobretudo no campo da média arte digital, isto é relevante porque nós estamos a lidar com tecnologias que permitem manter as várias instâncias. Não é destrutivo. Eu, se estivesse no universo da escultura, das artes visuais clássicas,
ao dar uma martelada no granito ou ao dar uma pincelada na tela, eu destruo o que existia antes. Nas artes digitais temos a facilidade de não destruir, de criar novas instâncias, novas gerações e, portanto, estamos a multiplicar o número de artefactos que temos como resultado. Há aqui sim um aspecto muito relevante também, que é talvez realçado também por esta metodologia, que é o papel fundamental que a audiência tem nesta relação entre o artista, o artefacto e a audiência, que o artefacto vai evoluir e o artista também vai evoluir fruto desta mesma relação, destas trocas de informação, que são muito semelhantes com aquilo que se passa no ambiente académico em relação à troca de informação que existe entre o investigador e a audiência, os seus pares académicos, através de toda esta dinâmica. Este esquema que aqui está é muito parecido com o que já vimos hoje, é o esparguete da nossa cabeça criativa e, portanto, desde a ideia original até ao momento da concretização final, passa-se muita coisa. Em média arte digital, esta muita coisa adquire ainda nuances de inter- e transdisciplinaridade, em que nós temos envolvimento da arte, propriamente dita, da estética, em que nós temos a ligação à ciência, em que temos a ligação aos aspectos da comunicação, à tecnologia, enfim, há todo aqui assim um conjunto de complexidades acrescidas nesta criação. E por isso é de extrema importância nós conseguirmos produzir registros de todos os momentos em que estas interações acontecem, porque pode haver equipas complexas, não é necessariamente um único investigador que dá origem a todo um trabalho, pode haver colaborações com outros investigadores. E então chegamos ao segundo momento desta apresentação, que eu espero ainda consiga desenvolver um bocadinho, que é um herdeiro do diário gráfico muito tradicional das artes visuais. O diário gráfico transforma-se aqui no que eu designo por diário de bordo, o diário digital de bordo. E basicamente ele aparece ali com a designação alternativa de diário de processo. Pode assumir várias formas, pode ser desde um registro manuscrito, com esquemas e ideias alinhavadas à mão, pode ser um documento feito em Word, ou pode ser um site, um blog, pode ter vários formatos distintos. O que é importante é que ele cumpra alguns objetivos. Em particular, é importante que, sobretudo no caso das artes digitais, possa ter de alguma forma esta representação do hipertexto. Porque nós trabalhamos com ligações, nós vamos buscar inspiração a projetos externos, vamos buscar referências bibliográficas externas e, portanto, a facilidade de clicar e de aceder a algo é francamente relevante neste contexto. E, portanto, uma estrutura típica de uma entrada num diário da digital de bordo é mais ou menos aquela em que nós temos o título da entrada, uma data, é um registro cronológico, portanto importa pôr-lhe uma data, e depois fazemos alguma caracterização através de palavras-chave, através de conceitos, tentamos identificar a etapa do processo em que estamos e podemos enriquecê-la com textos que podem ser copiados, podem ser ligações externas, podem ser inclusivamente objetos multimédia, vídeos, fotografias, esquemas, etc. E então o diário em si vai consistir numa repetição de entradas com aquele tipo de abordagem. Alguns casos de diários de bordo que foram desenvolvidos já no doutoramento em Média Arte Digital, só para ilustrar a diversidade de abordagens, alguns exemplos talvez um pouco mais clássicos, aqui assim temos um documento feito em Word em que estão embebidos alguns esquemas e algumas fotografias, temos aqui assim um pouco já mais sofisticado, já com algum trabalho também adicional, provavelmente a pensar na própria exibição do diário, porque o diário acaba por ser um objeto relevante de investigação e, como tal, pode ser comunicado, pode e deve ser comunicado, pode ser apresentado publicamente. E ainda um outro em que é possível ver ali digitalização de esquemas, código desenvolvido para um programa e um protótipo feito para esse mesmo projeto. O que é que o diário de bordo não é? Não é necessariamente usado numa base diária, apesar do nome, portanto, desde que seja uma base regular. Não é escrito após a finalização do processo. Este é outro extremo oposto em que é frequente alguém dizer ainda não tive tempo de fazer nenhuma entrada, mas no fim eu faço. Não, isso não é um diário digital de bordo. O diário de bordo deve acompanhar todo o processo. Não representa ou não deve representar trabalho adicional para o investigador. Ele deve facilitar a vida do investigador, porque permite-lhe voltar atrás, ver o que é que tinha pensado há 3 meses atrás, há 4 meses atrás, se calhar repescar algumas daquelas ideias e fazê-las evoluir. E, sobretudo, deve alimentar também a sua tese. Nós estamos a falar aqui, mais uma vez, em contextos predominantemente de doutoramento, eventualmente de mestrado, e, portanto, todo este trabalho deve sustentar também a própria tese. E o que é que ele deve ser? Portanto, deve ser um registro evolutivo, deve ser um registro iterativo, deve incluir interações com colegas, com pares, registro dessas opiniões, registro de feedbacks,
tudo aquilo que possa contribuir de alguma forma, seja ela crítica, seja autocrítica, seja reflexiva, deve estar contido no Diário Digital de Bordo. Para fazer autoavaliação, eu proponho também um espaço tridimensional em que é possível, nós distinguimos ali assim três eixos. Esses eixos são essencialmente um eixo que lida mais com a parte técnica, que eu chamo a aptidão, portanto que varia desde a inépcia à maestria. O eixo da estética, em que o faço variar da indiferença à paixão, porque não há nada pior que nós fazermos algo que as pessoas olhem e digam não diz nada. E eu prefiro que alguém diga que detesto visceralmente do que diga que me é indiferente. E, portanto, foi esse o motivo de colocar aquela escala. E, finalmente, um outro eixo que tem a ver com a função. E essa função pode ser uma função conformista ou uma função disruptora. Portanto, o impacto que nós visamos para este projeto. Porque é que é importante nós entendermos este espaço como um espaço da arqueografia? Não é apenas um espaço da arte. Portanto, a investigação também tem que cumprir com estes parâmetros. A comunicação também deveria cumprir com estes parâmetros. E, portanto, nós podemos, vou acelerar aqui um pouco mais, podemos considerar que, em teoria, há ali assim duas zonas que nós devíamos tentar evitar. Que é aquela zona que está ali no conformismo, da inépcia e da indiferença. E há uma zona em que nós devíamos estar, enfim, mais à vontade para desenvolver os nossos projetos, que é a zona da mestria, do desafio e da paixão. Exceto se nós quisermos provar algo por antítese. Eu posso propositadamente fazer um projeto que aparentemente é inepto, que aparentemente é conforme, mas de uma forma tão exagerada que eu na realidade estou a colocá-lo do lado de cá. E então isto pode gerar algumas teorias em que estamos a criar wormholes no espaço, a fazer descontinuidades espaciais para criar isto. Volto a dizer, é uma forma de nós podermos ter consciência do posicionamento dos nossos projetos e de sermos nós próprios a fazer essa avaliação. Há aqui assim uma chamada de atenção também na questão estética, porque é uma questão que surge frequentemente. Como sabem, hoje em dia já não estamos propriamente a endereçar os valores que se falava talvez no início do século passado. O Stephen Bailey tem um livro chamado Ugly, The Aesthetics of Everything, também reforça um pouco essa ideia. E, portanto, todo este universo há que ser também considerado com, como se costuma dizer, com um grãozinho de sal. Portanto, aquilo não é a Bíblia, é apenas uma indicação para essa forma de avaliação. E, portanto, a minha proposta é que a junção destes dois aspectos, para, por um lado, o método arqueográfico e, por outro lado, o registro no Diário de Bordo, possa contribuir para a questão da literacia criativa. A literacia criativa não é mais do que o seguinte: nós temos, num primeiro momento, o acesso às ferramentas de criação, num segundo momento temos a capacidade de utilizar essas ferramentas e, num terceiro momento, que é o momento de desenvolver a literacia criativa, sabemos criar algo que cumpra com alguns requisitos das nossas intenções, que faça o impacto que nós desejamos. E, portanto, saber dominar esse conhecimento e produzir o resultado obtido é sinal de que existe, de facto, esta literacia criativa. Portanto, concluindo, a junção do método e do registro são dois contributos que pretendem facilitar um pouco o caminho dentro do universo tão alargado que é a investigação em prática artística. Agradeço a vossa atenção e espero não ter derrotado muito. Muito obrigado. Começamos com uma apresentação performativa e poética. Eu passo à Paula, que se junta a nós agora nesta fase. Tivemos como ponto o corpo entre uma comunicação e a outra, a expansão e o estímulo dos sentidos dos visuais, neste caso específico, e acabámos com uma proposta metodológica intitulada Arqueografia. Eu vou abrir já um pequeno parênteses primeiro para pedir desculpa pela pressão que coloquei aos oradores, mas a verdade é que este é o meu papel, alguém tem que o fazer. Tenho o papel de dar tesouradas. Então, nós também temos que dar uma tesourada, pode ser? Claro, com certeza. Uma pergunta, um intervalo de 5 minutos e conversamos nesse intervalo de 5 minutos. Não há espaço para questões e respostas. Muito bem. Uma questão. Eu pensava que era uma alta fita, afinal não sou. Muito bem, muito obrigado. Então, encontramos. Estamos o dia todos juntos, portanto, vamos conversar. Hora de almoço. Estou a dizer uma questão, não é? Sim. Uma questão. Que é isso? Meu Deus, que fazer. Ninguém quer fazer questões. Sim?
Eu pedia que levasse o microfone lá atrás. Eu agradeço as tuas apresentações, mas aqui eu particularmente suscitou a minha curiosidade relativamente ao diário. Surgiram várias dúvidas, mas pronto, vou só lançar uma que é ao erro ser apresentado, não passa também a ser um artefacto? Sim, passa. E justamente por isso é que eu referi, acaba por ser também um objeto de exposição. E em alguns casos há até cuidado na sua apresentação. Noutros casos, a falta de cuidado acaba por ser um cuidado também. Portanto, acaba por ter um valor a forma como ele é feito. O facto de poder ser mais rico do ponto de vista dos esquemas, enfim, feitos à mão e não tão limpos, tão digitais, tudo isso tem valor e tudo isso acaba por ser também alvo de apreciação quando se faz a comunicação ou a exposição. Eu só quero dar um testemunho, não é uma pergunta. Eu estou aplicando o método e é bastante eficaz. Realmente, é bastante prática a questão da geração dessas informações do próprio diário digital de bordo. Abre, sim, é de fato generativo. Sim, sim, muito obrigada a todos. Vamos então fazer um pequeno intervalo e regressamos o mais depressa possível. 5 minutos. Obrigado.
processo de doutoramento, que é a relação do mecenato cultural enquanto instrumento de comunicação com um estudo de caso que é a Caixa Geral de Depósitos e a Cultugeste. A unicidade de ser ou escolha pela Caixa Geral de Depósitos é que, de facto, é o nosso único banco público, até agora português, mas também é no mundo o único banco que tem uma fundação, uma instituição cultural com a dimensão e com as infraestruturas que permite não só a produção de arte dentro da própria infraestrutura, portanto com equipamento, com auditórios, com salas, mas não só a apresentação, mas também a produção e sobretudo o apoio à experimentação, àquilo que é a arte experimental e a arte vanguardista, por assim dizer, mas sobretudo uma arte contemporânea que obriga algumas leituras estéticas mais fora daquilo que nós chamamos de comunicação de massas. Claro que toda a investigação obriga sempre uma introdução, um enquadramento teórico, e o enquadramento teórico que tive aqui no meu projeto foi na área da economia, da gestão, que é o meu background, mas também da sociologia urbana, da comunicação e da estética, assim em termos gerais, no que diz respeito à parte de enquadramento teórico. Obrigou naturalmente a metodologia, senão estaríamos sempre num delírio que é o problema de alguns investigadores, e para mim falo que é um delírio intelectual de tudo é interessante quando estamos a investigar, mas de facto tive que me centrar numa metodologia, na problemática, que é o financiamento privado dos agentes económicos no campo do apoio à cultura e às artes nas nossas sociedades contemporâneas obriga, respeita a dois modelos, por assim dizer. Temos um modelo que é do welfare state, aquilo que nós temos na Europa, e por outro lado, portanto, como presença estatal muito, muito vincada no apoio às artes e à cultura, mas por outro lado também num contexto diferente, que é aquilo que nós chamamos, vá lá, um mais centrado modelo norte-americano, que é aquele que tem sido estendido e universalizado em alguns, sobretudo em países anglo-saxónicos, em que a presença dos privados apoia os artistas, a criação dos artistas. E é este turbilhão de ideias que me centrei na investigação, que é perceber qual é o contributo que as empresas podem ter no apoio às artes e à cultura, mesmo que seja as expressões artísticas mais fora do normal, aquilo que nós podemos dizer normal, ou seja, aquilo que não é o massificado, não é uma comunicação massificada e que muitas vezes é sujeito a alguma crítica por parte daquele que financia, daquele apoio que acaba por acontecer. Mas baseio-me sobretudo que é uma estratégia de comunicação e, portanto, não sendo uma apresentação extensiva, mas defendo que sim, que foi uma estratégia de comunicação e que existe uma intenção comunicacional. Claro que há questões de partida, quais são as motivações que as instituições têm subjacentes ao apoio da cultura, se são questões ou uma relação reputacional e de imagem, e portanto, na minha conclusão, que mais à frente apresentarei, de facto, há uma estratégia de comunicação com uma intencionalidade de comunicação e que tem que estar de acordo com os interesses da estratégia comunicacional da própria organização, mas também respeitando os interesses dos artistas, ou seja, os artistas não devem estar subjugados àquilo que é o interesse do mecenas, de quem paga, mas manter sim a linha comunicacional numa visão que não é simplesmente mercantil. E o estudo de caso suscitou-me também o interesse de perceber que há poucos casos na academia com, até agora, esperemos que haja mais, mas com estudos de casos especificamente de empresas portuguesas que apoiam os artistas e que comunicam esse apoio de uma forma, em termos de estratégia de comunicação e claramente seja uma estratégia de comunicação. Baseando-me, de facto, noutros conceitos, no patrocínio, na filantropia e novos conceitos que chegam agora à academia, que é o filantrocapitalismo. Percebe-se que grandes mecenas ou mecenas num formato, capitalista, muitas vezes chegam a ter mais intervenção junto dos artistas e não só de outras expressões daquilo que chamamos de cultura, mas por vezes com uma capacidade de financiamento superior a alguns estados, e neste caso aparecem novos conceitos que têm que ser explorados naturalmente no âmbito também académico.
E a metodologia então que segui foi uma metodologia qualitativa, uma metodologia num estudo de caso único, mas também com foco em fontes primárias. Consultei o que a comunicação social divulga e vai falando sobre, ou vai escrevendo sobre, esta dicotomia entre o poder económico e as artes e a cultura. É um tema muito presente, ainda hoje nós continuamos a ver que a polémica que existe entre o papel da memória nas cidades, o papel da memória que se pretende preservar no ponto de vista sociológico e, por outro lado, aquilo que são as expressões artísticas, mas também o poder das ideologias, vá lá assim, por exemplo, os poderes dominantes, sobretudo das finanças, sobre aquilo que são as artes. E, por último, devo dizer que, de facto, o lugar do mecenato, o apoio à cultura, deve entrar e entra muitas vezes como uma parte daquilo que são os planos comunicacionais das empresas, e há objetivos de comunicação e, portanto, a relação dos artistas é uma relação win-win, ou seja, os artistas devem perceber também, têm que ter essa noção de que há interesses que as empresas pretendem conciliar com aquilo que são as suas estratégias de comunicação e, portanto, ajustar as suas programações culturais e até mesmo a produção, mesmo que seja uma produção, vá lá, por assim dizer, experimental, ela pode também estar, de facto, integrada naquilo que é o plano de comunicação e a intenção comunicacional. O estudo e esta tese teve uma cronologia definida, portanto definiu-se os últimos 30 anos daquilo que é a existência da CulturGest e, em termos de conclusão, percebemos que começou numa fase em que havia uma intenção do poder económico daquilo que era o Banco Estatal de se aproximar as expressões artísticas de vanguardistas, multiculturalistas, numa altura em que o país se abria àquilo que era a União Europeia, portanto, na altura era a Comunidade Europeia, mas que teve aqui um papel focal, que é o papel que os líderes das empresas têm naquilo que é a sensibilidade pelas artes e pela cultura, porque, de facto, não é apenas a motivação em termos financeiros, mas entende-se que, e estudos foram feitos, que ao longo da história vários mecenas foram aplicando o seu poder de apoio à cultura, mas há um ponto em comum, que é o amor às artes e o amor à cultura, que, no fundo, foi também aquilo que foi o meu motor de paixão, que, embora a minha área não seja das artes e cultura, enquanto na área da gestão sou uma amante das artes e cultura, e penso que este tema dos projetos empresariais, da ligação com as artes e com a cultura, deve se manter e deve ser muito mais estudado na academia. Faço isto, tenho concluído a minha apresentação, espero que todos os meus alunos também que estão hoje aqui na sala e que não são on stream, no live stream, tenham gosto pela pesquisa, porque de facto a investigação é um turbilhão que nos acompanha e que não esgotamos, e não há período temporal da nossa vida académica para começar, é sempre que vamos estar e ter esse contributo com a comunidade. Faço isto, obrigada pelo tempo e pela oportunidade de partilhar. Muito obrigada a nós também pelo cumprimento do tempo, a pressão é muita, mas foi excelente. Passamos agora a uma segunda apresentação do investigador Mário Antunes, que é também jornalista da RTP Antena 1 desde 1994. Tem uma lista de prémios invejável que eu não vou aqui discriminar, mas são bastantes, e atualmente, e já desde há muito tempo, é professor adjunto convidado do curso de licenciatura de Ciências da Comunicação, com título de especialista na área de jornalismo e reportagem. A intervenção que Mário Antunes nos traz intitula-se Repórteres em Construção, um estímulo à formação de futuros jornalistas. Boa tarde a todos.
E, antes de mais, um agradecimento ao SIAC e vou também tentar cumprir escrupulosamente os 10 minutos, tendo até já feito aqui uma ameaça que se eu não cumprir os 10 minutos vocês podem desligar o microfone. Era o que faltava, que alguém que normalmente consegue reduzir uma conferência de imprensa de uma hora para um minuto e meio de peça não consiga aqui também ajustar a comunicação em função do tempo que está disponível. Bom, como vocês já podem reparar, aqui atrás temos o site do REC, a plataforma Repórteres em Construção, que é o tema que eu trago aqui e que é uma plataforma que eu vou aqui explicar durante os próximos 10 minutos e à qual a Universidade do Algarve, através do curso de Ciências da Comunicação, está ligada desde a primeira hora. O Repórteres em Construção, eu dei-lhe este título, é um estímulo à formação de futuros jornalistas e, portanto, o que o REC procura fazer, e vocês peço imensa desculpa, mas eu vou fazer aqui uma espécie de óleo sobre tela, que nós na gíria jornalística dizemos, vou improvisar sobre um texto que está escrito. O que o REC procura fazer desde a criação é agregar, de certa forma, fundir a formação profissionalizante na área do jornalismo com métodos e práticas que são característicos do meio académico, ou seja, basicamente métodos de investigação. É uma plataforma de promoção e desenvolvimento de projetos jornalísticos em que se propõe exatamente um estímulo à criatividade dos futuros profissionais, encorajando trabalhos originais e inovadores, quer do ponto de vista dos temas, que são sempre temas trimestrais ou semestrais e apresentados pela direção do REC, quer dos formatos e linguagens, que depois aí já fica um bocadinho ao critério de cada coordenador local do REC. Depois eu mais à frente explico bem como é que funciona esta plataforma. Não pode ser confundido nem essa a intenção que está na base do REC, ser um órgão de comunicação na sua componente, mais tradicional. Pode, e está a fazê-lo até de forma bastante interessante, estabelecer parcerias entre o meio académico e os média, designadamente agora com a RTP, onde está a ser emitido o programa, até aqui foi na Rádio Renascença, e ao mesmo tempo também, porque não queremos criar aqui um jornalismo paralelo ao jornalismo dito tradicional. Para isso já há muita gente a fazê-lo, e diga-se bom da verdade, muitas vezes mal. Mas queremos, sobretudo, criar, dentro do meio académico, uma linguagem o mais aproximada possível à linguagem jornalística, mas num contexto não empresarial. Para entrarmos no tema propriamente dito da comunicação, a plataforma Repórteres em Construção, temos que recuar até 2017, mais concretamente de janeiro de 2017, e ao Cinema São Jorge, em Lisboa. Foi lá que decorreu o quarto e até agora o último congresso de jornalistas, e aqui um dado curioso, 18 anos, repito, 18 anos após a terceira edição. Portanto, entre uma e a outra, levou mais ou menos a geração que uma pessoa, quando nasce, leva até poder votar ou ia para a tropa antigamente. Já agora, para contextualizar a importância destas reuniões de jornalistas, na abordagem do tema desta comunicação, vale a pena também referir que a primeira edição aconteceu na década de 80, do século passado, e permitam-me esta nota também num jeito de comentário pessoal, que é estranha-se um bocadinho o facto só nos anos 80, portanto, alguns anos depois de 74, e da implantação da democracia em Portugal e de um jornalismo livre, portanto, mesmo assim ainda levou alguns anos. Durante 4 dias, sob o lema Liberdade de Expressão, Expressão da Liberdade, os congressistas debateram questões gerais sobre o direito à informação, a liberdade de informar, o exercício do jornalismo, questões socioprofissionais e formas específicas de jornalismo. E então considerou-se que tinha chegado ao fim aquilo que nós chamamos a fase da tarimba, que é uma expressão muito típica também no meio jornalístico. A tarimba é o fazer-se jornalista dentro da redação. Essa forma de formação profissional tinha chegado ao fim e que a realidade social exigia uma classe com outro grau de preparação de base, teórica e prática, em escolas também universitárias, não necessariamente universitárias. Ainda assim, numa das conclusões desse congresso, defendeu-se o apoio à criação do ensino superior de jornalismo. E, portanto, este foi o primeiro congresso, década de 80, o segundo foi focado essencialmente em questões éticas e deontológicas. Em 98, ainda no século passado, decorre então o terceiro congresso, e relativamente ao ensino e ao acesso à profissão, sublinhou-se a necessidade de os currículos concederem mais atenção a matérias com que os jornalistas lidam na profissão e na componente prática, o chamado saber fazer. E daí saiu um apelo no sentido de, nas universidades e nos institutos politécnicos, ser fornecida aos alunos uma ideia realista do que é a profissão.
coisa que, modéstia à parte, eu tento fazer sempre em todas as minhas aulas, que é dar esse lado mais realista, não pintar cenários cor-de-rosa, mas também não ser catastrofista a ponto de os afastar completamente de um sonho, que obviamente seria contraproducente para mim, estar a afastar alunos que, no geral, depois, e tenho algum orgulho em dizer isto, mal ou bem, porque a profissão não está propriamente bem, como não estão muitas outras, mas estão espalhados hoje em dia pelo país e até pelo estrangeiro, alunos, inclusive desta academia, muitos, na RTP, na SIC, na TVI, nas rádios, em jornais, e portanto é uma questão que também deve deixar, digamos, orgulhosos todos que fazem parte do curso, da escola e da universidade. Já agora sobre este ponto, e também só aqui o mais chega, na altura já se constatava também a urgência na regulação do mercado de trabalho, imaginem, do modo a que diminua essa diferença entre o excesso de oferta de licenciados em comunicação social e jornalismo e a escassez de lugares vagos nas redações. E sobretudo aquilo que é, muitas vezes fala-se, mas as pessoas, há jovens a entrar, eles são literalmente carne para canhão, ou seja, não têm tempo para fazer, digamos assim, um ajustamento entre o conhecimento académico e empírico que tiveram e depois a prática, porque vão parar à rua, vão parar a reportagens em que debitam textos em loop, como aliás todos vocês podem muitas vezes constatar, e depois há uma situação que também, e agora mais chega àquilo que está a acontecer neste momento, vocês vejam que de repente houve vários jornalistas não preparados que foram enviados como enviados especiais para a Ucrânia, pessoas que habitualmente estão simplesmente a fazer de o chamado anchor em estúdio, estou-me a lembrar de alguns que estão neste momento em Kiev a representar as estações de televisão portuguesas, que não tinham qualquer preparação para este cenário, que não acreditavam que este cenário fosse acontecer e agora estão-se a deparar com uma situação para a qual legitimamente e logicamente não estavam preparados. Isto é muito complicado porque, de facto, ser repórter em cenários de guerra, de conflito ou de pré-conflito é uma coisa diferente, exige algum sangue frio. E daí também que eu trouxe esta à chega porque as escolas de jornalismo têm que preparar os alunos também para esta situação, que é, leva-se muito tempo até se chegar a esse nível. O aparecer em frente à câmara de televisão não deve ser o passo imediato, nem desejável. Regressamos então novamente ao Cinema São Jorge, dezembro de 2017, onde durante o 4º Congresso podemos então afirmar que ocorreu a gênese do REC, uma sala convertida em redação, computadores, equipamento espalhado por secretárias, azáfama de estudantes de um lado para o outro, um ambiente trepidante a fazer lembrar esse lugar mágico onde o jornalismo acontece, que é a redação. Profissionais, professores, alunos de comunicação fizeram então a partir desse local a cobertura do 4º Congresso de Jornalistas e tinham passado, como já disse, 18 anos desde o último Congresso. Durante este período também muita coisa mudou, designadamente uma pulverização de cursos de jornalismo por escolas, por institutos politécnicos e universidades de norte a sul do país, estão agora descentralizados e bem, e há uma nova geração de jornalistas diplomados já na área das ciências da comunicação e jornalismo e não tanto, digamos, em várias áreas onde antigamente apareciam arquitetos, até médicos a fazer jornalismo. Hoje em dia, portanto, há essa capacitação do ponto de vista teórico maior em áreas das ciências da comunicação. Daí também que na altura fez todo o sentido a organização do Congresso envolver a academia nos trabalhos. A Teresa Abcacia, jornalista da Rádio Renascença, foi responsável por reunir coordenadores nas universidades e depois apareceram nomes como Francisco Sena Santos, enfim, para quem já anda cá há alguns anos, dispensa a apresentação, é assim uma espécie de lenda viva do jornalismo em Portugal e da rádio em concreto, António Granado, investigador e jornalista, ex-jornalista do Público, Luís Santos, ficaram coordenadores gerais da redação. Destacar também o papel do CENJOR, o Centro Protocolar de Formação para Jornalistas, que funcionou como um parceiro, dando assim, digamos, o cimento que uniu estas competências dos alunos, que ao longo de meses já tinham tido uma preparação intensiva em jornalismo multiplataforma. E foi assim, nesse 4º Congresso, que se avançou então para o que seria o Laboratório Vivo, juntando alunos, professores, repórteres profissionais num ambiente de redação. Este projeto colaborativo, que é o REC, promove então, como também disse há instantes, apoio à formação de estudantes do ensino superior na área do jornalismo, envolvendo professores de jornalismo, jornalistas, os próprios estudantes. Uma dinâmica colaborativa que fica consubstanciada em projetos desenvolvidos em primeiro contexto, no primeiro lugar em contexto de sala de aula, mais tarde em sessões de aperfeiçoamento no CENJOR, no âmbito da reportagem e da investigação jornalística. Peço desculpa, eu tinha só pedido um café e eu estou... Já agora... Muito obrigado, Filipe. Obrigada. Ora, o REC, como é que ele funciona? Portanto, o REC tem uma tutela, que é a Associação Sem Fins Lucrativos, criada em 2018, em julho de 2018, a Associação Repórteres em Construção, que tem órgãos sociais e associados
e que dela, com muito orgulho, nós fazemos parte, o curso de Ciências da Comunicação da ESEC, da Universidade do Algarve, cofundador, e atualmente fazem parte desta rede de escolas e faculdades de 6 institutos politécnicos e 11 universidades. O REC é, portanto, constituído, como digo, por esta, digamos, por esta rede. Um jornalista que pretenda colaborar com o REC deve contactar a direção da plataforma. As academias cumprem alguns critérios, tem que haver pelo menos um professor de jornalismo que possa funcionar como coordenador local da rede e desta forma dinamizar depois uma equipa de alunos. Tivemos alguns problemas nos últimos 2 anos, é um facto, com a pandemia, que nos afastou de alguma forma de alguns projetos. Estamos de regresso agora, regressámos na última edição, que já foi emitida na Antena 1 e na Antena 3, e depois, quanto ao Estatuto da Escola Parceira, atinge de forma efetiva logo que esta conclua pelo menos um contributo para o programa de rádio ou para o site, de forma regular, que é o que obviamente faz de nós parceiros. Dizer que somos parceiros do REC e não pormos lá os pés não faz muito sentido, e portanto tentamos sempre motivar os alunos a que haja essa participação regular. Neste momento, portanto, como órgãos de comunicação parceiros a transmitir ou a publicar trabalhos do REC até 2021 foi a Rádio Renascença, e desde o início do ano está a ser Antena 1 e Antena 3, que já emitiram, como disse, em janeiro o primeiro programa de 2022, há ainda uma parceria com o Jornal Online de 74. Também o Senhor Jorge, aqui referido, tem um papel de enorme relevo no desenrolar dos processos esportivos, já que organiza, acolhe sessões de formação, ou seja, os alunos, exceção feita ao tempo que viveram agora em pandemia, como já referi, deslocam-se a Lisboa, normalmente num sábado, e aí, lado a lado com professores e jornalistas profissionais, recebem acompanhamento e apoio na edição final das reportagens, que já levam mais ou menos preparadas, alinhavadas, mas não fechadas, e que são construídas sempre possível com o apoio do coordenador local, do tal professor ou professores. Sendo certo que os professores não devem fazer o trabalho dos alunos, porque isso era subverter um bocadinho aquilo que é o objetivo do REC. Eu tenho sido o coordenador local nesta última edição, o que eu fiz foi dar a cana, ensinar a pescar, e não estava lá a apanhar as carpas nem os rebaldos. Portanto, essa é sempre a intenção. Os alunos depois vão a Lisboa, recebem tal formação durante um dia e normalmente a edição do programa ou da reportagem fica feita nesse contexto. Uma chamada de atenção também para o Sr. Jorge, portanto, sem eles do ponto de vista logístico isto era quase impossível, e a FCCN garante condições logísticas, nomeadamente agora durante o tempo de pandemia, foram eles que garantiram de forma online que havia esta possibilidade de nos reunirmos, colaboradores de todo o país. Há também a participação dos sindicatos de jornalistas, Casa de Imprensa e Clube de Jornalistas, que dão o sempre fundamental apoio financeiro a esta estrutura, e também foram eles que obviamente resultaram com esse apoio desde uma resolução aprovada no 4º Congresso de Jornalistas. Finalmente, cada programa é resultado de um trabalho de consulta, preparação e edição. No início de cada semestre, professores e alunos são convidados pela estrutura do REC a responder a uma chamada de trabalhos. São avançados temas específicos, o último dos quais foi a habitação e os jovens e a habitação. Depois, cada programa apresenta uma diversidade de trabalhos que, obedecendo a essa temática, tem que ter ali também alguma homogeneidade, e, portanto, cada editor tem, cada tema tem um editor, que é escolhido entre os professores das várias universidades que têm esses cursos. Participam nessa sessão de formação promovida pelo Sr. Jorge. Aí nessa sessão são limadas as arestas da reportagem já com a versão final à vista. Resultado final é então um programa de rádio e um conjunto de trabalhos multimédia de som ou de vídeo sobre o mesmo tema. As reportagens realizadas no programa do REC estão disponíveis, como já disse, nesta plataforma, Repórteres em Construção. Se eu, com o REC, se eu aqui conseguir, vamos lá ver, portanto temos aqui, aliás é aqui em baixo. Temos aqui, portanto, o podcast no primeiro fim de semana de cada mês. Há uma emissão, fica aqui alojada, emitida na Antena 1, na Antena 3 e também na RTP Play. Este que estão a ver é o rosto do REC. Neste site são alojados programas, contributos, depoimentos, tudo o que diz respeito à plataforma de jornalismo colaborativo. Temos também este podcast que reúne programas de rádio em ciclos que se repetem todos os semestres. Fundamental também, eu vou tentar aqui, como vê a informação aqui em cima, portanto, toda a explicação do projeto, e aqui em recursos, eu vou tentar clicar aqui porque temos
estes dois documentos, que ainda por cima podem ser descarregados de forma completamente livre. O manual de reportagem é um trabalho fantástico, reúne contributos de investigadores e de jornalistas, textos fantásticos, é, digamos assim, quase um roadbook para aquilo que deve ser a boa reportagem, e daí também o REC poder ser considerado, de facto, um exemplo no contributo para a formação de novos jornalistas, e um livro de estilo, que é uma coisa mais simples, mas que é assim uma espécie de catecismo que eu levo para as minhas aulas, para os meus alunos poderem ali também estudar a catequese. Como não quero queimar aqui mais tempo, deixo-vos a curiosidade de consultarem o REC, de ouvirem o último programa e depois, se tiverem curiosidade, assistirem à reportagem feita pela nossa aluna da Universidade do Algarve, Ana Margarida, que fez uma reportagem muito interessante sobre a Horta da Areia, que é um bairro, vamos chamar de um bairro lá em Faro. O tema era a habitação e os jovens, e ela fez uma reportagem sobre os jovens que saem do bairro, mas o bairro não sai dos jovens. Muito obrigado. Muito obrigada, Mário, pelo cumprimento do tempo. Avançamos para a terceira comunicação deste painel. Será preferida por Joana Palminha, que é professora e jornalista e argumentista. Neste momento é professora adjunta convidada da Escola Superior de Educação e Comunicação, com o título de especialista em jornalismo e reportagem. É também coordenadora de conteúdos e responsável de pesquisa de programas e documentários para vários canais em Portugal e nos países africanos de língua oficial portuguesa. A comunicação intitula-se Jornalismo Freelance, Pesquisa e Produção Editorial através das Câmaras. Só um bocadinho aqui que revoltou-se. Está aqui a barra de tarefas a fugir-me, tudo a ajudar. Peço desculpa, tecnologia. Pode. Pois bem, boa tarde também, obrigada. E ainda bem que o Mário foi primeiro, porque assim algumas das coisas que ele falou já não tenho que falar. Poupa aqui um bocadinho de tempo também. Quero agradecer o convite. Eu estive nas primeiras jornadas, penso que ainda como aluna desse lado, portanto estar aqui tantos anos depois também é interessante. E rever também algumas caras que já não vi há muito tempo. Complementando o que o professor Mário falou, vou falar um bocadinho do jornalismo freelance, que é isto de ser freelancer, este quase estigma, diria assim, de ser jornalista, não só em Portugal, mas no panorama mediático atual, e principalmente a nível de ser jornalista freelance em televisão ou no audiovisual, como é que é de trabalhar aqui neste contexto. Para complementar aquilo que o professor Mário disse, e esta apresentação é com base na defesa do título de especialista, que foi a tal reflexão sobre o percurso profissional, e acho muito interessante o professor Mário ter dito que não queria matar quaisquer ambições que os jovens têm, ao nível de ser jornalistas, a vocação e tudo mais, porque desde que uma pessoa se inscreve num curso de jornalismo, é logo vais para o desemprego. E em 2014 saiu um estudo chamado As Novas Gerações dos Jornalistas em Portugal, que é com base em inquéritos que foram feitos durante duas fases, quanto calhou no momento em que eu estava a entrar na profissão também, em 2007, 2008, e depois de 2010 a atualização. Portanto, conceitos como os eternos estagiários, a precariedade na área, o perfil, também o desemprego, isto por causa da crise económica de 2011, 2012, e depois também esta questão que foi das primeiras referências que eu encontrei sobre jornalismo freelance, pelo menos a nível dos estudos em Portugal, que muitos, neste inquérito, muitos se indicaram como jornalistas freelance por razões estáticas. Contexto, eu sou jornalista freelancer desde que comecei a ser jornalista, desde 2008, portanto não foi por razões táticas a questão do desemprego, mas toda esta percepção da mudança do perfil dos jornalistas, quais são os jornalistas do presente. Eu quando entrei nas redações ainda assim, alguns da velha guarda diziam que a internet era o futuro, isto em 2007, hoje em 2002, dá para percebermos já aqui a mudança, mas sempre nesta ideia, e o professor Mário falou também, dos jornalistas jovens serem carne para canhão.
A ideia de fazerem trabalhos metódicos que ninguém quer fazer, a questão, por exemplo, de pegarem comunicados de imprensa e muitas vezes, por não terem o acompanhamento, limitarem-se a fazer um copy-paste, a questão de não terem metodologia de verificação dos factos, etc., não ganharem a tal tarimba, porque também não haveria editores para poderem acompanhar, e, portanto, todas estas questões em torno dos desafios deste jornalismo que, de alguma forma, acaba por se distanciar das redações. O jornalismo freelancer é alguém que pode não estar, a maior parte das vezes não está nas redações. Até costuma levar, hoje em dia, com o título de colaborador, que também é um conceito um bocadinho ambíguo. Mas pronto, outro contexto aqui, pelo menos da minha parte, nunca quis televisão e fui parar à televisão, a questão das produtoras externas em Portugal, como espaço de produção de conteúdos complementares àquilo que surge nas grelhas de programação que são produzidas pelos próprios canais. Isto só para dar aqui um brevíssimo contexto a nível da televisão. Em 2011, o Eduardo Sintra Torres falava que, por causa da crise económica, que os canais, principalmente a RTP, para a garantia do serviço público de televisão, há aposta nos documentários. Falar aqui um pouco sobre esta questão dos documentários, e que não se sabia bem o que é que iria acontecer a estes conteúdos. Outra palavra que também, cujo contexto e explicação pode dar muito que falar. No entanto, em 2020, e tenho aqui os dados do barómetro, a Associação Portuguesa das Produtoras Independentes de Televisão, que tem 30, são 33 produtoras de conteúdos televisivos, o género cultural e o conhecimento, ou seja, o documentário, continuava a ser o género mais procurado. Portanto, estava aberto aqui um nicho complementar ao que as redações ou os canais poderiam produzir. E é aqui que entra este lado de ser jornalista freelancer e de fazer um jornalismo um bocadinho diferente do chamado jornalismo tradicional, por todas as mudanças que a própria área levou. Um conceito, jornalismo lento, o slow journalism, que é algo que tem nos últimos 5, 6 anos, tem surgido cada vez mais projetos dentro do chamado jornalismo lento, mais tempo para se dedicar a um tema. Podemos falar da equipa Spotlight, das investigações nos estados do Boston Globe e tudo mais, mas aqui podemos falar de pequenas equipas, mesmo freelancers, que se dedicam a estes projetos. Que tipo de projetos? Diversificados, podem ser multimédia e também multiplataforma, ou seja, eu vou falar de casos específicos de documentários, mas quando falamos de um documentário para a televisão, não falamos apenas de um documentário para a televisão. Falamos de todo um projeto também com fotografias, também direcionado para a web para ser partilhado e para depois também ter esse contexto todo de debate e de conversa, de abrir aqui o espectro sobre os temas. Outros aspectos, fact-checking, fake news, essas palavras que a partir de 2016 surgiram muito, trabalhos de verificação de dados específicos, depois o contexto dessa própria verificação de dados, que é quase a verdade lá para ali, porque aquilo que o jornalista faz é verificar os factos, portanto parece um pouco paradoxal termos projetos apenas de verificação de dados, de fact-checking, mas têm surgido, e também de jornalismo de dados, infografias, que teve um grande desenvolvimento atualmente. Depois a questão dos documentários, que eu irei falar mais especificamente, nos seus diversos formatos, também dependendo da plataforma, embora já sejam produzidos para tal distribuição em várias plataformas, e depois também tem surgido muito nos últimos 5, 6 anos, até a ligação da questão do mecenato poderia estar aqui ligada, dependendo dos temas, as parcerias com as universidades, com fundações para a produção deste tipo de conteúdos, e depois aqui algumas questões mais polémicas. Por um lado, há um número crescente de jornalistas freelancers, a questão de quem sai da universidade e pode não ter redações à sua espera ou não encontrar o seu nicho numa redação, poder construir o seu próprio nicho, o seu próprio espaço. E por outro lado, temos também muitos jornalistas que trabalham em redações, mas que têm os chamados side projects, ou seja, têm projetos de slow journalism, de jornalismo mais longo, que são complementos ao seu trabalho nas redações. Não são todos os jornalistas que podem fugir da agenda do dia, de ter que ir fazer a cobertura daquele acontecimento, daquela conferência de imprensa, tudo mais. Portanto,
Portanto, aqui também temos este lado híbrido. Jornalistas que trabalham em redações procuram este tipo de projetos e há cada vez mais jornalistas freelancers longe das redações a fazerem estes projetos. Por outro lado, parte mais polémica, há também um número crescente de formatos audiovisuais a pedir jornalistas. Ou seja, a necessidade da verdade, da verificação, da crítica, da atenção, mesmo que as próprias redes sociais, com a tal interatividade, rapidamente identificar erros e tudo mais. Há outro tipo de projetos também criativos que começam a pedir jornalistas. O caso da série de filmes As Mil e Uma Noites, do Miguel Gomes, em 2015, os filmes foram criados com base em histórias reais que foram pesquisadas e investigadas por jornalistas profissionais. Outro que é na linha do infotainment, e este conhecemos mais dos programas norte-americanos, é o programa Cautelar na RTP, que também tem uma equipa de jornalistas a trabalhar, embora o formato seja de puro entretenimento, mas podemos ir buscar Daily Show ou Last Week Tonight a nível de exemplos americanos que juntam, ou no caso, isto é gozar com quem trabalha, numa linha aqui que tem jornalistas a trabalhar na equipa, embora o produto final não seja, esteja longe de ser jornalístico. E depois temos também a questão das fake news. A própria pandemia levou que muitos jornalistas que foram demitidos ficaram sem trabalho e outros que eram freelancers trabalhar a partir de casa. E depois temos também cada vez mais plataformas de conteúdo on demand que exigem cada vez, o mercado pede cada vez mais conteúdo, às vezes até demais, até saturar. Quanto tempo é que eu tenho? Peço desculpa. Quanto? Um minuto? Pronto, então muito, muito rápido. O projeto que eu vou falar aqui muito rapidamente, o exemplo em que eu trabalhei, eu trabalhei como pesquisadora, como jornalista, num projeto, numa série de três documentários, numa parceria entre a RTP e a Fundação Francisco Manuel dos Santos, chamada Nós Portugueses. Cada documentário, isto foi por ocasião do 10º aniversário da PORDATA, da base de dados, em 2020, e que esteve também ligada a conferências académicas com académicos e intelectuais nacionais e internacionais, como é que seria o país em 2030, ou seja, não seria muito jornalismo do que é que está a acontecer, mas o que é que poderá acontecer, mas aborda as grandes questões que vão marcar os próximos anos do país. O que é que sabemos hoje do que é que poderá aí vir? Os três, cada episódio tinha um tema, demografia, as desigualdades sociais e económicas, e o outro a economia. E portanto, tínhamos aqui depois todo este trabalho, não vou falar disto tudo, não tenho tempo, não é? Mas tínhamos aqui todo este trabalho a nível de produção editorial, que é um conceito que em Portugal não é muito aplicado, ou pelo menos não se ouve falar muito. A figura do jornalista acaba por abranger tudo, mas se formos para CNNs ou BBCs, a figura do produtor, que é também um jornalista, acaba por estar aqui equiparada. Mas temos aqui as várias etapas de produção dos documentários em que a produção editorial está envolvida, desde a pesquisa inicial até depois todos os outros pontos. Aqui, os dados, as estatísticas, a parte das entrevistas, tudo muito com base estatística, em casos reais, sem ser o conceito pejorativo dos casos reais que nós costumamos ouvir nos programas do Daytime, mas exemplos concretos que pudessem representar a questão, por exemplo, da demografia, o envelhecimento, o inverno demográfico em Portugal, ou a desertificação, como é que poderíamos, que histórias poderiam representar este enquadramento. E depois aqui, já com a terminologia de produção, follow-up, double-check, sempre este processo de validação e de verificação dos dados. Isto porque, a nível das fontes oficiais que foram utilizadas, sempre uma constante atualização dos números. Hoje em dia, a nível de notícias, por exemplo, da agenda mediática, se sair um número do INE sobre o número de nascimentos em Portugal, seja muito ou menos, costuma ser menos, é notícia. Aqui conseguimos identificar padrões a nível da evolução desses dados e mesmo depois os estudos que foram feitos a nível das projeções de tudo mais. A nível da estética, cá temos também a parte, acabamos por ter infografia em documentário, porque trabalhamos depois esses registros dos grafismos com base nesses dados e sempre com a identificação da fonte, ou seja, todos esses processos. A ideia é poder fazer esta tarimba, este tipo de trabalhos com os alunos também ao longo do semestre.
Porquê? Porque ao aprenderem a linguagem de um documentário e de uma produção deste nível, conseguem perceber a linguagem audiovisual, mas conseguem também ganhar a tarimba da importância da verificação e de como entrevistar e dos cuidados a ter éticos e deontológicos para garantir que é a verdade possível, não é? Que conseguimos identificar e não a verdade que outros gostam mais ou que deveria ser. Portanto, também aqui esta meia volta. Pronto, foi assim muito rápido, mas... Ok, peço desculpa. Muito obrigada, Joana, por este contributo. Passamos agora à última, depois já podem ir almoçar. Olívia Nova Fernandes traz-nos uma comunicação. A criatividade centrada no aluno, escrever para publicar e partilhar em La Lengua Enmascarada, é um projeto que visa aproveitar as possibilidades do ecossistema mediático oferece para a aprendizagem da língua estrangeira, nomeadamente o espanhol. Olívia, acho que dispensa quase apresentações, é doutorada em Comunicação, Cultura e Artes, é mestre em Comunicação, Cultura e Artes na Universidade do Algarve e é a nossa investigadora no Centro de Investigação em Artes e Comunicação. Muito obrigada, Susana, sobretudo por dispensa apresentações. E vou tentar ser breve, porque imagino que todos estão com muita fome, eu própria também. E então vou começar já. Enquanto esteja isto, e tenho aqui o tempo para sair mais ou menos o tempo, mas se eu me passar, Susana, podes cortar. Quero cumprimentar a todos e felicitar os meus colegas de mesa pelas suas excelentes apresentações. E do que vou falar, pois, é de La Lengua Enmascarada, que nasceu como un blog dentro dunha disciplina de lingua española un pouco antes do primeiro confinamento. Na altura, eu desafiei os alumnos a criarmos un espazo onde publicar textos que escribían na disciplina, e hoxe ten perfis tamén en Twitter, Facebook e Instagram, sendo que esta é a última... É a rede que máis cuidamos, non por acaso, pois é a que máis utilizan os meus alunos de español. E o título desta miña intervención é porque un dos objetivos é criar un espazo digital colaborativo en que os alunos se vexan como autores, incentivando a súa creatividade. E como saben, a universidade pois dispón de outras ferramentas como a tutoría de Moodle ou recentemente o Teams, as quais pois son óptimas para traballar de forma colaborativa. Mas neste caso non é esa só a miña intención, senón criar un espazo máis auténtico con o cual se sentisen identificados e onde partillar textos se tornase nunha estrategia para os valorar, ultrapasando tamén as fronteiras da aula. E este é un ponto de partida relacionado con iso que está no título, que é a creatividade centrada no alumno. E sobre isto vou a presentar brevemente algúns exemplos relacionados co asunto desta mesa que eu acho que está tan idoneamente intitulada Da Academia á Comunidade. Que ao meu ver é unha forma moito expresiva de falar diso que normalmente se coñece como transferencia de coñecemento á sociedade e do cual tamén facían mención esta mañá os conferenciantes. E há pouco tempo, pois eu, este é un pequeno, un inciso moito pequeno, eu falaba con un colega da Universidade Española da docencia como unha forma de transferencia de coñecemento e de como esta últimamente, non sei se é ben a palabra, mas acho que a vou utilizar, é maltratada, non? Con esa precariedade, a Joana non sei onde está ahora, tamén dos jornalistas, bon, a precariedade dos docentes, non? E que é maltratada no sentido de que estamos con estas presións das exigencias relacionadas con as métricas que todos sofremos, non? E preguntábamos se non será que esas formas máis valoradas na actualidade serán tamén as que menos conteúdo transmiten á sociedade. Isto é o que discutía eu con o meu amigo. Na verdade, nisto de facer pontes entre a academia e a comunidade, eu acho que o CIAC é un centro pioneiro nesta región do sul, e agora ollo para Miriam, non? E estas jornadas aproveito para felicitar
à Susana e felicitar a Filipa pela organização. E são depois de 16 edições um evento que eu acho que é um evento já fortalecido, do qual me orgulho de dizer que tenho participado várias vezes e também desde o início, quando a professora Gabriela se impulsou. E, bom, voltando ao blog, a inícios de março de 2020, já há algum tempo andávamos nós nas aulas, pois ocupados, entretidos, a ver se criávamos um blog dedicado à língua ou mais de contextos mais criativos. E fizemos, pois, uma das coisas que fizemos foi um brainstorming com os possíveis nomes, que é o que estão a ver nessa diapositiva. E este primeiro passo de criação da nossa identidade foi um aspecto importante para que os participantes sentissem o projeto como próprio. E foi ainda nas aulas presenciais que decidimos o nome, que é a Lengua Mascarada, e que os autores assinariam com pseudónimos, que são as superletras. E estes pseudónimos estão inspirados na Real Academia Española, para que non saiba se callar, porque son portugueses moitos aquí, a RAE é a institución por excelencia da lingua española e os membros desa institución teñen unha letra cada un e teñen unha cadeira que é vitalicia. Entón, nos decidimos que íamos criar un clube fechado de superletras. Entón, pasamos o modelo de aulas online e lanzamos o blog en 1 de abril de 2020 e isto que está aquí, que están a ver aquí, son estas 4 fases que é un esbozo dun análise do que é realizar un proxecto como este. Vou falar de algúns dos temas sobre os quais publicamos até agora, mujeres que nos inspiran en as superletras aquí escreven sobre unha muller famosa ou unha muller anónima, bon, alguén con quen teña relación, non? Que os teña influenciado, imágenes que nos inspiran, por exemplo, no ano 2020, como estábamos fechados en casa, escreveran sobre o que vían, algúns escreveran sobre o que vían desde a janela de casa. Non nos leas, lé un libro que se publica no Día Mundial do Libro, e que son entrevistas a persoas propostas pelos estudantes e que sugeren leituras nese día. Algúnas persoas aquí están presentes que foran entrevistadas já, a profesora María. E Cartas para el Futuro, que como quería que traballasen algún texto sobre o que é o final do percurso académico, pois houve un alumno que se lembrou desa idea da cápsula do tempo, non? Que descrever unha carta pois, para o futuro. Entón, até agora, publicamos 161 publicações, 146 escritas por alumnos e 16 miñas, e participaran en 2020 17 alumnos e en 2021 tamén uns 17 alumnos. Este ano acrescentamos dúas seccións, unha que é libre, que é un resultado de, non vou falar disto porque non me dá tempo, de aplicar a técnica de texto libre de Freinet. Resumidamente, escreveran 27 textos e só seleccionamos 3 que les votaran para publicar. E outra sesión que é o traballo, que é así que faço eu, que é sobre as palabras, sobre o léxico, que é unha ponte entre o que facemos na aula e, bom, os temas que traballamos na aula. Bom, nas aulas eu tento que se envolvan na mellora colaborativa dos textos. E embora pois as aulas de lingua normalmente o que se faz é un corrigir para ensinar, non, non se corrige tudo, sino no sentido de só aquilo que o alumno consigue comprender, aquí sí que é importante corrigir, non, ou rever para publicar, porque vai estar público, non? E por falar un bocadiño de partillar, desta fase de partillar, non? Aquí vou mostrarvos algúns exemplos. Este é o texto que teve máis visualizações e que é, por acaso, un texto dedicado a barrancos. E foi porque a alumna partillou no Facebook persoal e entón un familiar partillou nunha página de barrancos e entón teve máis
de 300 visualizações e 233 visualizações únicas. Estes são outros exemplos, que são histórias de Instagram que os ex-alumnos, porque isto eu também esqueci-me de dizer que eu convidei os ex-alumnos este ano e o ano passado para que participassem, continuassem a participar no blog. Disso falarei agora no fim. E então estas são histórias que criaram ex-alumnas na altura em que criamos o perfil de Instagram do blog. Aquí há outro exemplo de partilla, que é unha alumna que partilla a súa carta e explica aí na historia de Instagram esa foto que é con unha especie de cápsula do tempo, porque ten a fotografía do seu primeiro día de escola e despois as pastas e as fitas a representar o fin do percurso e a partilla que faz a mãe da alumna, non? Dentro da historia de Instagram. E un último exemplo, como vou de tempo? Bom, sí, já estou terminando. Então está ben. Bom, un último exemplo de dois alumnos, tamén con partillas da súa mãe, dunha profesora e dunha alumna. E bom, para terminar, quero terminar con un agradecimento, porque convidei a estes alumnos que son as superletras eméritas, porque já não vão ter, já não vou repartir a letra deles, mas eles não podiam estar cá porque estão a trabalhar e se calhar, pois, como estão a ver pelo YouTube, queria terminar com um agradecimento a eles, porque com este percurso, pois, eu descobri que ao desenvolver deste projeto, e aí coloquei a palavra sustentável, não? Que é sustentado não só por mim, ou não só polos alumnos que o continuaran agora estes anos ou dentro das aulas, sino tamén por estas superletras eméritas, non, que son os ex-alumnos e que aquí están cuatro representados, mas há outros que continúan a enviar textos, a escrever e tamén a partillar o blog. E, bom, con este agradecimento e desexando un bon almoço a todos, supoño que non haberá questões, a moderadora. Paso a palavra à moderadora e muito obrigada. Então, eu faço-vos agora uma proposta, que tínhamos 10 minutos para debate, e então vamos levar esse debate para a mesa do almoço. Nossa. E então debatemos enquanto almoçamos para conseguirmos estar aqui para os painéis da tarde às 2, ok? Temos ali no bar de engenharia, temos alguma mesa reservada, portanto aqueles que quiserem discutir este painel são bem-vindos. Até já, muito obrigada. Muito obrigada.